abertura dos nossos trabalhos nesse segundo dia do nosso seminário. Eu convido o Gabriel, por favor. Bom dia a todos. Agradeço a presença de todos vocês aqui hoje novamente. Agradeço a presença dos nossos palestrantes que já chegaram, por disponibilizarem o tempo deles para compartilhar esse conhecimento conosco. Pessoal, eu queria falar uma coisa que ontem eu acabei deixando passar batido. Na nossa programação, o último palestrante ontem seria o Firmino Siqueira. Só que o Firmino estava voltando de Portugal, e aí, por uma alteração de voos, o voo dele só ia chegar em Belo Horizonte hoje de manhã. Então, ele me ligou antes de ontem, no final do dia, pedindo essa alteração, e eu conversei com o Rodrigo Moisés, que faria a última apresentação hoje. Ele conseguiu fazer essa alteração na agenda dele e deu a palestra para a gente ontem, e hoje, no final do dia, vai ter a palestra do Firmino Siqueira, tá? Então, teve essa mudança aí, mas foi por um motivo. No modo silencioso ou desligado. E também evitem, por favor, trazerem alimentos ou sucos, enfim, qualquer tipo de alimento ou líquido para o auditório, por favor, tá? Outra coisa fundamental também para o bom andamento das nossas palestras, na concentração dos palestrantes, é o silêncio. Então, evitar as conversas paralelas, e a gente já agradece a colaboração de todos e todas desde já, mas é necessário a gente reforçar esses avisos, esses apelos. Informamos também que nós teremos um momento para perguntas e respostas ao final das palestras da manhã, tá? Essas perguntas, elas poderão ser feitas através de um formulário disponibilizado pela equipe de cerimonial aqui no nosso auditório presencial. Nós agradecemos a todos os conselheiros, inspetores, representantes de entidades, demais autoridades e convidados e convidadas presentes aqui no fórum, e também a todos aqueles e aquelas que nos acompanham pelo canal do CREA Minas, pelo YouTube. Muito obrigado, vocês também estão convidados e convidadas a enviarem as suas perguntas, que, lembrando novamente, ao final da manhã a gente vai fazer o momento de interação, que será coordenado pelo Gabriel, o momento de interação onde essas perguntas serão repassadas para os palestrantes. Nesse momento, nós iniciamos a programação técnica desse segundo dia do nosso seminário. Convido para a apresentação sobre a implantação de plano de manutenção de estruturas de concreto. Convido o diretor técnico de recuperação e engenharia, engenheiro civil José Eduardo Aguiar. Ele é mestre em construção civil pelo Departamento de Materiais da UFMG, doutor pelo programa de pós-graduação em saneamento, meio ambiente e recursos hídricos da UFMG, pós-doutorado na Universidade de Ottawa, no Canadá. Dentre os principais trabalhos dele, destacam-se inspeção e projeto de recuperação de barragens de concreto para Vale, CTG e Copasa, avaliação das estruturas de concreto do projeto Trem Elétrico de Lima e da ponte Billinghurst para a construtora Odebrecht, no Peru, ensaios de avaliação de durabilidade das estruturas de concreto e metálica da ponte Rio-Niterói, projeto de recuperação das estruturas do Mineirão, visando a Copa de 2014, consultor da qualidade do pavimento rígido do Rodoanel de São Paulo, dentre outras tantas inúmeras coisas que, se eu for ficar falando aqui, toma o tempo da palestra dele, né? Então, com vocês, essa fera aí, José Eduardo Aguiar, por favor. Bom
Bom dia a todos. Eu precisava de um pointer para passar. Ah, sim. Ok. Gabriel, posso sentar aqui? Não, vontade de sentar, não, porque é boa a cadeira. É a sua vontade. Oi, gente, bom dia a todos. Um prazer muito grande estar aqui com vocês. Esse tipo de evento é muito importante para a nossa classe, que mexemos com concreto, mexemos com patologia. E tem sempre nosso apoio. Agradeço muito à comissão organizadora lembrar do nosso nome. E estamos sempre à disposição para eventos dessa magnitude. Né? O tema hoje é plano de manutenção. Nós já viemos trabalhando na recuperação há muitos anos com plano de manutenção e tentando divulgar o que é isso, que é de uma importância muito grande, né, para as empresas. Eu vou pedir atenção, um minuto de vocês para poder apresentar a nossa empresa. Peço licença. Deixa eu ver aqui como é que é. Não está indo, não. Deve ser para frente e para trás. O laser é aqui. Ok. Ok. Bom, uma pequena apresentação da Recuperação Engenharia. É uma empresa que oferece soluções completas para gerenciamento de ativos, infraestrutura de transporte e áreas industriais. O que nós temos feito mais atualmente é exatamente isso, gerenciando ativos de concessionárias, de indústrias, que é o tema dessa palestra de hoje. É, a sede aqui em Belo Horizonte, uma empresa já de 25 anos, nós temos filial em São Paulo, e nós fazemos inspeções de campo, ensaios de campo laboratório, elaboração de diagnósticos, prognósticos, previsão de vida útil, projeto de recuperação e reforço, monitoramento e instrumentação de estruturas, e gerenciamento de ativos através da implantação de planos de manutenção das estruturas. Não vou perder tempo de falar alguns trabalhos nossos, não, porque o nosso anfitrião já citou uma das nossas obras. Eu vou só chamar a atenção para duas, que é a terceira ponte de Vitória, que é a segunda maior ponte rodoviária do Brasil, na área urbana, e que nós temos um plano de manutenção implantado lá há 25 anos. Está se encerrando agora a concessão, e nós, durante todo o período da concessão, nós implantamos um plano de manutenção. Então, nós temos uma experiência grande com esse cliente. E chama atenção na área industrial Uzi Minas, que também nós temos um plano de manutenção implantado lá há 25 anos também. Né? E eu incluía também a Prefeitura de Belo Horizonte, que também nós temos 25 anos também, que nós damos apoio à Prefeitura de Belo Horizonte. É 25 anos que é a idade da empresa. Bom, vamos lá. Como são feitas as manutenções das estruturas? De um modo geral, não são todas, mas generalizando, na maioria das vezes as intervenções de reparo são feitas às pressas, quando a situação já está crítica, com risco de acidentes. Empurra-se o problema até já não dá mais, vai matar a gente, aí está na hora de nós arrumar. Isso é muito comum. E é isso, é muito perigoso. Né? Então, falta um planejamento para as intervenções. Então, as contratações das intervenções para recuperar a estrutura de concreto não devem ser feitas de forma isolada, às pressas e sem planejamento. É o que eu chamo assim, você fica apagando incêndio. Opa, pega um fogo ali, vamos apagar um incêndio ali e tal. Né? Então, ficar apagando incêndio é uma política gerencial perigosa, porque pode ter um acidente antes da recuperação, tá certo? E onerosa, porque às vezes você é obrigado a mobilizar às pressas uma empresa para fazer um trabalho, e é muito mais caro se às pressas do que uma coisa planejada. Então, nós temos que evitar apagar incêndio. Então, os planos de manutenção vêm exatamente para evitar apagar incêndio, é fazer uma coisa de forma planejada. Né? Então, a gestão de manutenção de estruturas deve ser feita de forma planejada a partir de uma escala de prioridade. Então, quando se fala em plano de manutenção, nós temos dois pilares, que eu chamei aqui de palavras-chave, não pode sair da nossa cabeça. Inspeção e prioridade. Falou-se em plano de manutenção, esses dois pilares, é inspecionar e criar uma escala de prioridades, porque senão você não faz um plano, né?
Bom, como implantar um plano de manutenção? E aqui nós vamos separar em dois tipos de estrutura. Dois tipos. Vamos falar das OAS, das obras de arte especiais. Aí nós estamos falando de pontes, viadutos, passarelas. Né? E vamos às outras obras. Seria a estrutura nas áreas industriais, comerciais, hospitalares. Por que nós vamos separar as duas? Porque nessa primeira nós temos uma norma, 9452 de 19, que dá o caminho para o plano. Ele não implanta, praticamente ele implanta, mas falta só o final. Mas aí já tem toda uma referência de norma. E os outros não têm. Então, por isso que vamos separar nas duas situações. Tá? Essa norma 9452, ela está em revisão agora, ela já foi feita a revisão, ela está em consulta pública, ela fala sobre inspeções de pontes de concreto e vai, nessa revisão agora, incluir também as pontes metálicas. Então, nós vamos ter uma norma só de inspeção de concreto e estruturas metálicas também. Muito importante isso. E essa norma, para quem não conhece, ela avalia as manifestações patológicas em três parâmetros. Toda avaliação, quando você vai inspecionar uma obra, são três parâmetros a serem considerados. O primeiro deles é um parâmetro estrutural, né? Que são os aspectos relacionados com a segurança estrutural, sua estabilidade e capacidade portante. Então, vocês verem, por exemplo, uma viga dessa rompida, isso é uma manifestação patológica, uma anomalia relacionada à estabilidade da ponte. Então, ela vai ser classificada como parâmetro estrutural. Outro parâmetro, são três parâmetros. O segundo parâmetro é a durabilidade, que são os aspectos relacionados com a vida útil da estrutura, mantendo-se íntegra. Aí nós já estamos falando de vida útil, de corrosão de armaduras. A primeira é sobre estabilidade. Essa agora é sobre durabilidade, sobre vida útil. E o terceiro parâmetro é funcional, é a funcionalidade. Ela está relacionada não à estrutura em si, mas ao conforto e segurança dos usuários. Então, são três parâmetros que a norma considera. Aí vem a pergunta, qual desses três parâmetros é o mais importante? Os relacionados à durabilidade, à estabilidade, à durabilidade ou à funcionalidade? Vocês vão dizer o seguinte, uma viga dessa, rompida, é muito mais importante que um simples buraco na pista. Essa é a tendência. Mas não é essa a concepção da norma e a norma está certa. Vamos lá. Se em cima dessa ponte, esse viaduto, estiver passando um carro e essa ponte cair, essa pessoa vier a falecer, é uma morte lamentável, lamentada, né? Mas se uma senhora mais idosa está passando em cima de uma ponte, tem um buraco dessa, ela se descontrola no buraco e bate o carro e morre, qual que é a morte que é mais importante? Não tem isso. As duas são tão importantes quanto. É a mesma coisa, tem um transeunte passando debaixo de uma ponte, num viaduto, uma obra de arte, e cai uma placa de concreto na cabeça dele e morre. A morte é igual. Então, por isso que a norma tem, são três parâmetros, tá certo? Igualmente importantes. Claro que, para eu recuperar uma viga dessa, é um custo. Tampar um buraco não custa muito menos. Eu não estou falando de custo, estou falando de importância na hora de avaliar a estrutura. Tá? Bom, vamos ver aqui algumas anomalias relacionadas aos três parâmetros, para a gente poder ter bem em mente o que são os três parâmetros. Né? Então, vou começar pelos parâmetros estruturais, são aqueles que afetam a estabilidade, a integridade da estrutura, ou seja, pode cair. A estrutura pode cair. Isso aqui é uma ponte indo para Ipatinga, que aconteceu um deslocamento do tabuleiro. Olha o estado desse pilar aqui. Como é que está completamente torto. Aqui você vê como é que houve o deslocamento. Então, quando se for inspecionar uma estrutura dessa, isso é uma anomalia, claramente, de estabilidade, parâmetro estrutural. Deficiência de apoio de elementos estruturais. Observe bem, isso aqui é uma fotografia de baixo para cima, você tem um pilar. O tabuleiro aqui está bem apoiado, mas olha a falta de apoio aqui. Ó.
Isso aqui foi na rodoviária de Belo Horizonte, um daqueles viadutos ali. Nós fomos fazer uma inspeção e identificamos isso aí. Então, claramente, teve que se fazer um reforço, né? Um alargamento para poder reconstituir esse apoio que está faltando aqui. Esse caso é interessante porque, quando a gente vai inspecionar, enquanto a situação dessa, a primeira pergunta é: tem quanto tempo é desse jeito? Será que isso foi ontem, tem um mês, tem 6 meses? Ou já nasceu assim? Agora foi a primeira vez que alguém viu e fotografou, né? Mas você tem que tomar atitude urgente. Às vezes está ali já tem 30 anos, mas você tem que correr, porque na hora que você viu, é o que os olhos não viu, o coração não sente, né? Outro tipo de anomalia que a gente encontra ligada aí a parâmetros estruturais são restrições de movimento causadas pelo mau funcionamento dos aparelhos de apoio. Os aparelhos de apoio são borrachas que permitem que as pontes dilatam e retraem, dilatam e retraem. Se o aparelho não funcionar e começar a restringir esse movimento, vão criar tensões que podem levar a sérios problemas estruturais. Aqui vocês estão vendo uma fissura tanto no tabuleiro como no apoio, né? Isso aqui é um indício que esse aparelho está com problema, né? Então, também é uma anomalia que nós consideramos ela de caráter estrutural. Aqui, primeiro, são pontes ferroviárias, o encontro é em pedra de mão, bem mais frágeis, né? Olha a restrição de... Olha o que a pedra de apoio e restrição fez, olha. São duas válvulas diferentes, não é a mesma válvula, não. Isso é causado por restrição de movimento de aparelho de apoio. Então, também é uma anomalia complicada do ponto de vista de estabilidade. Redução da seção de concreto e exposição de armaduras em área de alta compressão. O concreto ele tem um coeficiente de segurança, normalmente 1.4 para a compressão. Né? Então, o professor Ali Paulo, que depois me corrija se eu estiver errado, 1.4. Então, à medida que você vai perdendo a seção de concreto e de aço, você está entrando nesse coeficiente de segurança. Vai chegar num ponto que ele acabou e é ponto para cair. Então, isso é uma anomalia relacionada com o parâmetro estrutural. Impactos, né, principalmente pontes mais baixas. O pessoal bota a placa, sinaliza, os caras acham que a placa está errada e insiste em entrar nisso. Né? Então, nós temos graves acidentes com corte de armaduras, muitas vezes bainhas protendidas. Estruturas com fissurações inaceitáveis. Quer dizer, então, nós temos que, ao identificar uma ponte, uma obra de arte com esse tipo de fissura, nós temos que examinar bem para ver se tem risco de estabilidade ou não. Às vezes, é só de durabilidade. Presença de água dentro dos caixões perdidos. Obra de arte, muitas vezes, a água ela entra para dentro do caixão. Esse caso aqui foi em São Paulo, indo para Sorocaba. O que aconteceu aqui? São 3 caixões. Os externos, a água era coletada da pista, entrava dentro do caixão para sair num pilar. Só que o coeficiente de dilatação do concreto é diferente dos tubos, então eles se rompiam. Então a água entrava e não tinha como sair. Pesa a estrutura, você pode ir para o chão. Ela não caiu porque ela flexionou essas fissuras aqui, ó, foi por onde a água saiu, senão ia para o chão. Então, é uma anomalia muito complicada ligada à estabilidade. Agora, vamos para a durabilidade. Tem a ver com vida útil do concreto, tem a ver com corrosão de armaduras. Uma simples peça dessa caindo a 30 metros de altura na cabeça de qualquer pessoa mata. Então, por isso que a norma fala assim, você tem que olhar isso com a mesma importância. É aspecto ligado à durabilidade. A vedação de juntas de dilatação, essas juntas normalmente ficam abertas ou, com o tempo, as vedações se rompem. Então, acumula água, segundo o dente Geber. Então, isso compromete a durabilidade da obra porque acumula a umidade. Detalhes simples, como uma pingadeira, uma falta de pingadeira aqui, ó, ou um buzinote um pouco mais longo, evitaria o acúmulo de umidade. Essa umidade acumulada compromete a durabilidade, porque vai levar a corrosão da armadura naqueles lugares lá. Hoje, gente, corrosão e água andam juntos. Tá?
segregações conhecidas como bicheiras, bichocas. Os portugueses têm uma expressão que eu gosto muito, ninhos de brita. É, também são falhas construtivas que comprometem a estabilidade, a durabilidade. Agora chegamos na funcionalidade. Aí já não tem mais a ver com a estrutura em si, mas com o conforto e segurança dos usuários. Se olhar a segurança desse usuário aí, não tem nenhuma segurança, né? Então, anomalias ligadas à funcionalidade. Solavanco e junta de dilatação. Você passa com o carro, toma um solavanco, né? Isso pode ter consequências graves. Esse caso aqui, nós temos duas situações. Temos, pode ter solavanco, armaduras expostas do berço, e aqui, olha a vedação, toda aberta. Nesse caso, a vedação em si está ligada à durabilidade. O solavanco já é a funcionalidade. Erosões afetando encontros e fundações, quer dizer, a estrutura mesmo não está afetada, mas uma erosão externa, né, ela afeta e pode... olha como o camarada já fez, todo encontro já foi tudo recuperado, né? Isso tem a ver com quem está passando, a segurança com quem está passando em cima. Né? E a aquaplanagem, que acontece quando a drenagem não funciona, porque está entupida ou caimento ruim, também tem a ver com a funcionalidade. Então, isso aqui são só alguns exemplos para a gente entender o que a norma prescreve nesses três parâmetros. Tá? Bom, eu falei que quando se fala em plano de manutenção, nós temos duas palavras-chave, inspeção e prioridade. Então, o que a norma fala a nível de inspeção e prioridade? Ela pede a primeira inspeção cadastral, que ela é inicial, levanta todos os ativos que aquele cliente tem. Depois, a inspeção rotineira, que é feita uma vez por ano, ela é para acompanhar a evolução, o envelhecimento da ponte e as suas anomalias. A especial é a cada 5 anos, é quando são feitos ensaios para avaliar a degradação ou alguma parte que você queira fazer mais profundo. E a extraordinária, quando houver uma situação atípica, uma enchente, um acidente, são os tipos de inspeção que nós temos aqui. Para nós, efeito de plano de manutenção, a mais importante é a rotineira. Essa aqui é a mais importante dentro do plano de manutenção, que é uma coisa continuada. Tá? Então, esse é um dos pilares. A outra é a priorização. Então, como é que a norma prioriza as suas anomalias? Então, ela vai, os três parâmetros estão aqui, estrutural, funcional e durabilidade, e ela atribui a nota de 1 a 5, em função do estado de conservação. Quanto menor a nota, mais crítica é a estrutura. Né? Então, ela dá umas características, por exemplo, vamos pegar um item irregular aqui, nota 3. Ela fala que, a nível estrutural, há danos que podem vir gerar alguma deficiência, mas não há sinais de comprometimento. Funcional, a OAE apresenta desconforto ao usuário com defeitos e requer ações. Então, em si, ela dá uma referência, mas depende muito do feeling do inspetor. O inspetor é que vai definir essa nota de 1 a 5. Né? A situação, voltando, excelente, boa, regular, ruim e crítica. Então, a diferença do ruim e crítica é que, no ruim, há danos que aumentam a segurança, mas não tem risco iminente. Aqui, já há danos que geram grave suficiência e que necessitam de revisão imediata, podendo ser necessária restrição de carga e interdição. Aqui pode chegar até interditar a nível de estabilidade e funcional. A OAE não apresenta condições funcionais. Então, ou seja, aqui ela te dá um roteiro, mas só um roteiro. Vai depender do inspetor. Então, aqui nós estamos na segunda parte do plano, que é a priorização. Você sabe qual é cada parâmetro. Então, você tem uma nota. Ela te dá, o inspetor que vai em campo, ele vai pegar a superestrutura, que é o tabuleiro, a mesoestrutura, que são os pilares, e a infra, que são as fundações, né? E vai dar uma nota de 1 a 5 para cada uma delas. Tem drenagem também, então os encontros. E a nota final será sempre a menor nota. Então, qual seria a nota dessa ponte? 1 para estrutural, 3 para funcional, 2 para durabilidade. Essa é a nota. As três notas. Então, a ponte não tem uma nota, ela tem 3. Tá? E sempre será a nota menor.
E essa nota já vai levar, tá certo, para a priorização. Tudo que é nota 1 é imediato ou interdição, o que é nota 2 é curto prazo, nota 3, 2 anos para recuperar, nota 4, 3 anos, e 5 não tem previsão. Então, você já viu, a inspeção levou para a nota já leva para um planejamento de manutenção, que é exatamente o plano que a gente quer implantar nisso aí. Tá? Bom, vamos pegar, por exemplo, aqui Belo Horizonte. Nós somos construtores desde há muitos anos. Belo Horizonte tem 400 viadutos, 400 obras de arte. Lê-se viaduto, ponte, passarela. Nós estamos inspecionando todos eles, todos os 400. Vai ser a primeira cidade do Brasil que vai ter todas as obras de arte escaneadas do Brasil. Estamos escaneando todas elas, gerando 3D em todas as pontes. A primeira coisa que faz, a prefeitura não sabia nem quantos viadutos tinha. Então, a primeira chama cadastral. Exatamente, você vai fazer um voo panorâmico em cima de todas as estruturas, dando nome para todas elas, a localização é a cadastral. Tá certo? E nessa cadastral, o próximo passo é atribuir nota para os três parâmetros. Então, vocês imaginam, são 400 vezes 3 parâmetros, são 1.200 notas. Então, você vai precisar ter um banco de dados, né? Usa um software, existem softwares específicos, você pode usar uma planilha Excel, um Power BI, nós trabalhamos com o Power BI. E que tenha um banco de dados com a escala de prioridades. Olha a outra palavra-chave, a escala de prioridade aqui. Ó. Aí gera, leva-se para um relatório gerencial, e esse que é o importante, isso aqui, que vai cair na mão de um diretor, do gerente, ele vai ter 1.200 notas, mas ele sabe quais são as principais, por ordem. Das 1.200 notas, ele sabe qual que é a primeira, qual que é a segunda, qual que é a terceira, qual é a quarta. Ou o grupo das primeiras, da segunda, da terceira. Bom, com o relator gerencial, ele sabe qual é a escala de prioridades, mas não sabe quanto custa arrumar. Ele precisa de dinheiro. Então, aí entra a parte de fazer os projetos. É a porta da etapa e, principalmente, as planilhas. Quanto custa recuperar? E a partir daí, seguindo as prioridades, a mesma escala serve para ele ir fazendo os projetos dentro da escala, para não perder tempo de fazer um projeto, uma obra menos importante que outros. E depois vão seguir as intervenções, seguindo as prioridades também. E para o plano ser perfeito, para fazer, eu implantei um plano de manutenção na Prefeitura de Belo Horizonte, falta um detalhe, que é implantar as inspeções. Que aí agora é todo ano. É todo ano. Se ele não fizer todo ano, você não implantou o plano, você implantou parte do plano. Né? Aí ele vai fazer inspeção de rotina a cada ano e um especial a cada 5 anos. E essa inspeção de rotina, ela tem que ser implantada independente se você fez a obra ou não. Independente. Você vai voltar lá. Porque, inclusive, quando você voltar, você vai verificar se a nota piorou. Uma coisa que não era urgente, às vezes fica urgente. Então, por isso a inspeção de rotina é fundamental quando se fala em plano de manutenção. Tá? Bom, agora vamos falar sobre as outras estruturas, que não as pontes. Tá certo? Tudo nós falamos de ponte e viaduto, porque tem três parâmetros. Agora vamos às outras que não têm funcionalidade, por exemplo, que não tem trânsito. Né? Aqui nós estamos falando de obras hospitalares, ETAs, ETs, áreas industriais. Né? Como são feitos os planos de manutenção? De um modo geral, é a mesma linha. As intenções, geralmente, são feitas de forma isolada e às pressas. Né? Então, um gerente lá de uma indústria qualquer identifica uma infiltração num tanque, um pilar quase que rompido ou muito degradado e tal. O que, que ele faz? Contrata um especialista. E aí é um problema danado. Quem é esse especialista que chega lá? Muitas vezes eles chamam o pessoal da SICA, o pessoal da MC Bosch, porque é o que está mais que ele sabe que vai resolver o problema. Esses caras são vendedores. São bons no que fazem, mas não é um negócio deles. Diagnóstico não é um negócio deles. Ou às vezes, eles chamam direto a consultora para ter a solução. Aí você tem um conflito de ética. Porque o cara vai fazer um projeto para ele mesmo fazer a obra. Tem um conflito de ética. O ideal é que chame um consultor idôneo para que faça o diagnóstico. Porque um diagnóstico bem feito é a alma do negócio. Se fizer um diagnóstico errado, você vai ter problema. Então, contrata um especialista, que a gente espera que seja adequado, faz o diagnóstico, faz o projeto, né?
e faz a intervenção de forma isolada. O cara chama ele para resolver isto aqui. Né? É o que eu sempre falo do tal do ficar pagando incêndio. Porque essa empresa que foi contratada para espiar podia fazer muito mais coisa na mesma mobilização. Né? Isso é o normal. Generalizando bem, porque tem exceções, tá? Mas esse é o que acontece na prática. Então, como implantar um plano de manutenção na indústria, por exemplo? Como fazer? Os dois pilares, a inspeção e prioridade. Então, tem que definir qual é a prioridade. Então, a primeira meta, se eu quero um plano de manutenção, é sentar junto com o cliente, né, e criar uma matriz de prioridade a partir do estado de conservação de cada estrutura e sua importância dentro da operação. Então, verificar com a empresa, por exemplo, quais são as prioridades, criar indicadores, ponderar esses indicadores. Vou dar um exemplo. Cada caso é um caso. Uma junta no chão, que está suja. Expôs em Minas, uma junta suja na área industrial, mas nada. Agora, e dentro do hospital, pode? Não pode, porque tem bactéria. Então, ou seja, o problema de um, a prioridade de um é diferente da de outro. Um destacamento pequenininho do teto, no 11 em Minas, por exemplo, tudo bem, pode machucar alguém, mas não vai fazer tanto dano. Mas uma partícula pequena cair numa área de tinta da Fiat é problema. É problema. Cair um pedacinho de concreto numa fabricação de celulose, aquela manta branca, para a fábrica. Então, ou seja, cada indústria, cada cliente tem as suas prioridades. Então, vamos implantar um plano de manutenção? Vamos. Então, qual o tamanho do sapato do cliente? Cada cliente tem um sapato diferente. Então, tem que sentar e criar e priorizar e ponderar quais são as necessidades desse cliente. Bom, vamos pegar um exemplo, implantar uma indústria, uma matriz numa usina siderúrgica, por exemplo. Sentamos com o cliente, definimos as prioridades, o que é prioridade para ele, lembrar que dentro do próprio cliente existem áreas diferentes para ter prioridades diferentes dentro do mesmo cliente. Então, nós precisamos de ferramentas. Então, nós trabalhamos muito, e a indústria gosta muito, do GUT. É uma ferramenta, tem várias, nós vamos ver outras ferramentas. O GUT é o estágio de conservação das estruturas, pode ser classificado utilizando a matriz GUT, que é uma ferramenta de priorização baseado em três critérios: gravidade, urgência, tendência. Você vê que nas obras de arte era estabilidade, durabilidade, funcionalidade. Aqui já é uma outra linha de raciocínio. Gravidade, urgência, tendência. Cada um desses critérios é atribuído também nota de 1 a 5. Por coincidência, é a mesma nota. E, ao final, esses valores são multiplicados, resultando em pontuação GUT. Então, quais são os três parâmetros? Avaliação da gravidade. Você vai chegar em cada patologia, aí não é a estrutura como um todo, é a patologia que eu estou vendo. Né? Então, você vai chegar nela, por exemplo, via a gravidade, e vai ver lá se é extremamente importante, se ela é muito importante, se ela é importante. Então, cada um tem um peso. Tendência, se não fizer nada, você só vai agravar muito, vai agravar, vai estabilizar, vai melhorar. Urgência, necessita uma ação urgente, muito urgente, urgente, relativamente urgente. Então, são parâmetros que o inspetor ele vai para o campo e ele vai determinar uma nota, são três notas para cada patologia. E as notas variam de 1 a 5. Então, no final, o GUT, o que é? É a multiplicação dessas três notas. A melhor situação é 1 vezes 1 vezes 1. É a melhor situação. E a pior é a 5 vezes 5 vezes 5, 125. Então, é uma escala que vai de 1 a 125. À medida que vai aumentando o GUT, vai piorando a gravidade da patologia. Tá certo? Então, cada estrutura recebe uma nota que varia de um mínimo de 1 vezes 1 vezes 1, que seria 1 ao máximo de 5, de 125. E as notas definem a prioridade das intervenções de acordo com a vontade do contratante. Então, esse cliente, nós fizemos essa escala, dividindo em três prioridades, 0, 1 e 2, mas podia ser 5 prioridades, podia ser 10, né? Isso aí, cada cliente tem a sua particularidade.
Então, de nota Gucci de 1 a 29, enquadraríamos num médio prazo, de 30 a 79, curto prazo, e a partir de 80, imediato. Então, você tem uma escala de prioridade. Vamos voltar para as palavras-chave, que seria inspeção e prioridade. Então, nós já estamos prontos para instalar um plano. Né? Então, primeiro, definimos a matriz de prioridade, está definida. Com a matriz definida, o pessoal vai para campo fazer inspeção cadastral. É o voo panorâmico que nós chamamos. Vai inspecionar todas as estruturas do cliente. Todas, todas. Tem que ser assim. Tá? E nessa inspeção cadastral, ele vai fazer o GUT, vai fazer um diagnóstico preliminar, que ainda não fez ensaio ainda, e vai estimar o custo, que é uma coisa importante, custo estimado. Então, quando vier uma patologia assim, o inspetor vai ter que chegar e falar, olha, o GUT é tanto, acho que isso aconteceu por causa disso, disso, e nós estimamos, sem projeto, sem nada, vai custar tanto. Só para ter uma ideia. Com isso, é lançado um banco de dados, então ele vai ter a escala de prioridade e essas informações. Mais uma vez, eu preciso de um software para te ajudar, e gera um relatório gerencial, que é o mais importante, que vai na mão do gerente tomar as decisões. Né? Vamos pegar um exemplo. Nós tiramos de um relatório nosso, só para vocês terem uma ideia, de que informações o camarada, ou esse gerente, vai ter. Vamos pegar, por exemplo, esse número, esse primeiro, um local, um galpão, a não conformidade é corrosão leve na viga, causa provável agressividade do meio, qual que é o risco? Aumento da corrosão, comprometimento estrutural, nota 3, 3, 4, multiplica as 3, dá 36, então, por 36, cai na prioridade 1. Ação corrosiva, limpeza e pintura, e o cara estimou em $7.800 por mais essa patologia. Então, isso ele vai fazendo ao longo de toda a fábrica. Toda a fábrica. E, no final, gera-se o relatório gerencial, que é o sonho de consumo de qualquer gerente que tenha muita estrutura na mão. É isso que o cara quer. Ele vai saber o seguinte, quais são as unidades que ele tem, quantas são a prioridade 0, quantas são a prioridade 1, 2, quanto custa cada um. O cara enxergou. Opa! Então, agora vamos mais dinheiro para isso. Né? Eu quero fazer um plano de recuperação disso para 10 anos ou 5 anos. Então, isso é um sonho de consumo. Mas o plano está implantado? Ainda não. Essa é a primeira parte. Ainda não está implantado o plano. Então, ele já... Para ser implantado, vão ter que entrar na segunda parte. A primeira é informação, relatório gerencial. Mas para implantar o plano de manutenção... Nós temos mais uma etapa. Já fizemos a matriz, já fizemos a inspeção cadastral, o relatório gerencial. Aqui, ó, inspeção de rotina. Na hora que implantou a inspeção de rotina, aí começou o plano de manutenção. Tá certo? E lembrando que o plano de manutenção somente será efetivo se as inspeções de rotina forem contínuas. Isso não para, isso não pode parar. O dia que ele parou, parou o plano de manutenção. E nós conseguimos, já estou falando, nós temos cliente há 25 anos fazendo isso. Então, não é tão complicado. Né? Bom, e essa inspeção de rotina, tem que ter um planejamento para ela também, um plano. Então, você tem uma escala, ela é rigorosa, você sabe, por exemplo, na terceira ponte de Vitória, nós temos um engenheiro lá, se chegar para ele é o seguinte, em fevereiro do ano que vem, você vai estar inspecionando qual pilar, ele sabe. Em julho, dia 32, do dia 30, por exemplo, você está inspecionando o quê? Ele sabe. É um plano. Isso é um plano. Isso não para. Isso não para. É outro cliente que a gente fazendo isso há 25 anos. Tá? Bom. E entra aí a terceira etapa, que agora são os projetos, que até então são informações preliminares. A terceira etapa, mas já com o plano em atuação, você entra fazendo o quê? Fazendo os projetos e as intervenções. Agora, as inspeções de rotina, elas são feitas com ou sem intervenção. Com ou sem intervenção, elas vão sendo feitas. Agora, as obras que já foram feitas intervenções também são inspecionadas. E até tem um detalhe interessante, porque eles vão ver a qualidade do trabalho. Muitas vezes você faz uma intervenção, e fala, será que ficou boa? Será que esse material que eu usei foi bom? Tem material melhor? Ele é durável? A inspeção de rotina que vai dizer... Quando você tiver outra obra que ela, pode usar a mesma metodologia. Tá? Então, já na terceira etapa, nós temos ensaio de campo laboratório. Aí sim, você vai fazer um diagnóstico final, que até então era preliminar.
Aí você vai fazer ensaios, vai fazer todas o diagnóstico final, vai fazer um prognóstico, até porque tem estudos de previsão de vida útil, então você já vai fazer o prognóstico, quanto tempo dura, né? Então é a terceira etapa. E vai fazer as obras, né? E, como eu disse, as inspeções de rotina devem avaliar se as metodologias de reparo forem as mais adequadas, né? Então, a inspeção de rotina é muito importante quando se fala em plano de manutenção. Então, o plano de manutenção é isso, é inspecionar, priorizar e voltar à inspeção de rotina. A inspeção de rotina fecha tudo, fecha tudo. Né? Ah, eu não gostei do GUT. Tem outras ferramentas? Tem. Nós queremos uma ferramenta para um cliente espetacular. Um ovinho de colombo isso aqui, tá certo? Um ovo de colombo. É uma matriz simples, principalmente para a área industrial. Ela tem agressividade do ambiente, nível de deterioração, período de monitoramento e prioridade de intervenção. O inspetor do campo ele vai entrar com duas informações. Ele vai no campo olhar qual que é a agressividade. Isso aqui, de acordo com a norma brasileira, são 4 agressividades. Ele vai ver qual é a agressividade e qual o nível de deterioração da estrutura. Esse caso aqui é crítico, nível 3 forte. Então, ele entra com duas informações e a matriz me dá mais 2. Então, essa estrutura tem que ser monitorada a cada 2 anos e a prioridade dela é 1, até 1 ano. Então, cada estrutura você vai e a matriz, puff, não tem nada a ver com o GUT, é o mais simples. Né? E, no final, você gera a mesma matriz gerencial, o mesmo relatório gerencial. O gerente sabe o que, que tem de prioridade 1, prioridade 2, 3 e 4. Vantagens da implantação de um plano de manutenção. São inúmeras. Fazer a coisa planejada. Fazer a coisa evitando riscos. O seu custo de manutenção será mais barato as intervenções. Você pode trabalhar em intervenções preventivas. Quando você trabalha com previsões de vida útil, você pode fazer ela preventiva. E ainda pode dar um dinheirinho. Ainda pode ganhar dinheiro. A terceira ponte, o plano de manutenção é feito baseado na previsão de vida útil do concreto. Um trabalho pioneiro, sensacional. Pena que o contrato está terminando agora, depois de 25 anos, estamos aguardando a renovação dele ou não. Bom, quando... Eu não sei quantos carros passam aí, talvez uns 60 mil por dia, talvez, não sei o número exato. Quanto custa um seguro numa ponte dessa? Você imagina, você tem uma seguradora, você é responsável pela... Qual o seguro? Numa ponte dessa cair, machucar veículos, pessoas, é uma baba de dinheiro, é muito caro. Na hora que nós implantamos o plano e levamos para a seguradora viu o plano, viu o que está sendo feito, as rotinas. Espera aí, então o risco saiu daqui para cá. E o risco sai daqui para cá significa que o dinheiro saiu daqui para cá. Então, esse dinheiro que sobrou, a Roda ao Sol, que é a concessionária, paga todo o serviço de consultoria de implantação do plano. Ainda sobra dinheiro. Só para você ter um plano. Ou seja, você transforma aquilo em dinheiro. Não custa investimento, mas ainda sobra dinheiro para as obras que eles vão fazer. Então, além de planejamento legal, menos risco, uma obra mais barata, você ainda pode ganhar um dinheirinho. Então, é muito importante implantar um plano de manutenção. Eu queria fazer uma pequena propaganda minha. Nós temos um vídeo no YouTube, um canal no YouTube, chama Causos Concretos. Tem lá uns 50 vídeos, histórias muito interessantes. Quem não se inscreveu, inscreva-se. Tem uns causos muito engraçados lá, interessantes. Né? E nós também estamos no Instagram também, Causos Concretos também. Uma vez por semana nós lançamos sempre uma história que nós consideramos interessante para todo mundo. Deixo aqui meus contatos, agradeço mais uma vez à comissão organizadora do convite e, no final, nesse nós vamos ter aberta palestras e conversas. Muito obrigado, vamos aguardar o resto do evento. Obrigado. Nós é que agradecemos aí ao José Eduardo Aguiar pela sua excelente apresentação. Já ganhou um inscrito lá no Causos Concretos.
Gostei de saber, viu? Muito bacana. Convidamos para que ele retorne ao seu assento no auditório para que a gente possa dar sequência à nossa programação com o sócio-diretor da Paula Machado Engenharia e Projetos, outro engenheiro civil, Ari de Paula Machado. Ele vai falar sobre o tema Modalidades de Reforço Estrutural. Ele foi professor do Departamento de Engenharia de Estruturas da Escola de Engenharia da UFMG. Especializado em projetos de estruturas de concreto armado e protendido, fundações, contenções, estruturas metálicas, obras de arte especiais, projetos para recuperação e reforços de estruturas por diversos sistemas construtivos e com a utilização de sistemas compostos estruturados com plásticos. Ele é consultor na área de reforço estrutural com sistemas de fibras de carbono para empresas diversas multinacionais. Membro do Comitê Técnico ACI 440, que trata dos reforços de estruturas com a utilização de polímeros reforçados com fibras. Com vocês, Ari de Paula Machado, por favor. Bom dia, senhoras e senhores. Em primeiro lugar, eu quero agradecer esse honroso convite que o CREA me fez para participar desse seminário. Agradecer também a palestra do Eduardo, que vai me facilitar muito o trabalho, porque já falou muita coisa que eu ia falar. Muito obrigado também. E eu queria... Pode pôr o rapaz lá. Apresentação, por favor. Muito bom. Eu queria aproveitar a oportunidade... pode parecer, não é uma propaganda nem nada, mas essa semana é uma semana muito especial para mim, porque nessa semana a minha empresa, a Paula Machado Engenharia, eu até pediria indulgência dos senhores, porque, como eu falei, é uma semana muito importante para mim, que a Paula Machado Engenharia, esta semana, está completando 50 anos de atividades ininterruptas. Obrigado. E eu queria agradecer de público, muitos aí me conhecem, mas a gente tem pouca oportunidade de agradecer assim de uma maneira mais extensa. Eu queria... mas o negócio aqui está complicado. Não está... Eu acho que aperta muito aí. Pode ir pulando, por favor, para mim? Enquanto... Não, tem que... Não, está certo. Bom... Tá, agora sim. Eu queria
nessa oportunidade, agradecer alguns dos clientes que me honraram durante tanto tempo com a confiança de elaborar projetos para eles, e peço desculpas assim, para mostrar algumas obras que nós fizemos ao longo desses 50 anos. Nós nos especializamos muito na parte industrial, e com siderurgias, metalurgias, contenções, ETs, ETAs, estruturas industriais, de modo geral, estruturas industriais, estruturas offshore, obras de artes especiais, canalizações, ou seja, nós temos todo um processo de uma gama muito grande de projetos, e isso nos motiva a ficar orgulhosos, porque nesses 50 anos que nós executamos os projetos, nós não tivemos nenhum problema de relevância, né? E atualmente nós também estamos trabalhando com a área de conformidade de projetos, que é uma área nova relativamente. E projetos para edificações institucionais. Tudo isso nós fizemos ao longo desses 50 anos. Mas uma parte que eu queria destacar e que nos orgulha muito é que durante todo esse tempo nós investimos muito em tecnologia. E a Paula Machado Engenharia, ela teve a oportunidade de introduzir no Brasil esses sistemas com fibras de carbono. E a partir desde o ano de 1996, nós temos trabalhado nesse setor e tivemos a oportunidade de colaborar com o desenvolvimento dessa área da engenharia, produzindo uma série de livros e participando de uma série de entidades que trabalham com isso. E, particularmente, nesse ano agora, como nós estamos fazendo os nossos 50 anos, nós estamos lançando nesse final de ano, mês de dezembro, uma série sobre concreto pretendido, que é uma das nossas especialidades, que foi um trabalho que nos demorou mais de 6 anos para ser feito, porque nós quisemos apresentar esse trabalho sobre concreto pretendido de uma maneira diferente. Em vez de ser um livro somente didático, que a pessoa olha e aprende as formas, nós fizemos o beabá do concreto pretendido, passo a passo, em diversos tipos de estrutura. Nós falamos de pisos, de fundações, sobre concreto pretendido, com formulações específicas e próprias para quem quer projetar nessas áreas. Então, era isso que eu queria mostrar para os senhores. Agradeço aí a paciência por ter esperado para isso, mas realmente a gente fica orgulhoso, depois de 50 anos, ainda está conseguindo se manter num mercado tão complexo como é o nosso de engenharia, né? Muito obrigado aí pela paciência. Dezembro. Muito bom. Então, vamos lá. Agora então. Normalmente, quando, a partir desses planos apresentados aí pelo engenheiro Eduardo, se chega ao engenheiro estrutural o problema, acaba sobrando para a gente, né? Muitas vezes, a gente tem que, além dessa avaliação feita patológica, nós temos que fazer uma avaliação também exclusivamente estrutural. E essa avaliação estrutural significa que nós temos que avaliar os quesitos dentro desses critérios que estão aqui, né? Capacidade de atração. Vocês vão ter que trocar essa pilha mesmo. Não está... Não está funcionando. Aí, quando aperta um, ele vai no outro.
quando nós avaliamos os quesitos, nós avaliamos segundo todos esses critérios, né, da estruturais, capacidade de atração da estrutura, capacidade ao corte, capacidade à flexão, capacidade à compressão, estabilidade. E essa análise nos leva a tomar uma decisão. E essa decisão passa muito por ou recuperar a estrutura ou demolir a estrutura. Muitas vezes a estrutura não tem recuperação. A patologia é tão disseminada que o custo de recuperação excede o custo da reconstrução. Então, esse é o primeiro pior caso, que é o caso de demolir. Quando a decisão é de recuperar a estrutura, nós temos, então, que definir a estratégia dessa reparação. Se nós vamos só estabilizar a estrutura, estabilizar no sentido de que nós vamos devolver àquela estrutura as capacidades para as quais ela foi originalmente projetada. Ou seja, nós vamos reabilitar a construção. É como uma pessoa que sofre um acidente locomotor, ele tem que reaprender a andar de volta, ele é reabilitado para aprender a andar. É o que nós temos que fazer, ou reabilitar a estrutura. Então, nós estamos estabilizando a estrutura. Ou nós temos que reforçar. Muitas vezes, a degradação é tão grande que nós, além de recuperarmos a estrutura, nós temos que devolver mais resistência a essa estrutura. Então, em função dessas duas decisões, nós vamos, finalmente, ter um outro tipo de definição. Nós vamos fazer essa recuperação de uma maneira ativa ou de uma maneira passiva. Na engenharia, ativa são esforços que já entram produzindo tensões. E passiva são materiais que só entram em trabalho após solicitados por uma deformação. Então, definidas essas duas, opções, nós passamos, então, para a estratégia da reparação, que passa por vários tipos de soluções. Eu me proponho aqui apresentar para vocês 22 sugestões de reforço. Poderiam ser 50, 60, mas eu estou me atendo somente às mais convencionais no nosso meio, porque muita gente acha que não dá a devida seriedade na operação de reforço. Muitas vezes, é como a gente vê muito, não é crítica a ninguém, essas operações tapa-buraco, que se faz um buraco no asfalto, o sujeito chega, joga uma pá de asfalto no buraco, bate com a pá, sai no dia seguinte, o buraco já está lá de novo. Né? Então, a recuperação e o reforço, até uma metodologia, que ela tem que ser seguida, porque senão não se tem êxito nesse reforço. Primeiro, nós temos uma lacuna muito grande na nossa engenharia. Nós não temos uma cultura de guardar documentos. Você constrói sua casa, você constrói seu prédio, já está tudo pronto, joga fora. Eu tenho um caso, inclusive, de um cliente grande que mudou o escritório técnico dele de uma área para outra da fábrica, porque o arquivo técnico era muito grande. Eles jogaram os documentos dentro de uma pá carregadeira, misturaram tudo e levaram para o novo escritório. Nunca mais conseguiram recuperar a história da indústria, porque misturou tudo. Tinham, mas não sabiam como usar. Então, quando uma estrutura possui um cadastro completo de projetos, geralmente o acervo é suficiente. Se você tem as plantas básicas, as armações básicas, ela é suficiente para definição de um tipo de reforço a ser utilizado. Mas, quando essa estrutura não possui esse cadastro, caso mais comum, é necessário um levantamento, é aquela pesquisa de campo que nós somos obrigados a fazer. Não só
por pesquisas físicas, né? Não só por pesquisas in loco, como, por exemplo, criar janelas de inspeções para descobrir as armaduras das peças, criar janelas superiores para descobrir as armaduras da laje, fazer umas built dos elementos. Muitas vezes vocês não têm, as dimensões da peça têm que ser levantadas no local, ou seja, para que se tenha êxito num projeto de reforço estrutural, é necessário o conhecimento mais completo possível do funcionamento estrutural. Geralmente, essa tarefa não cabe ao projetista. Existem empresas especializadas de fazer esses levantamentos que são mobilizadas para a coleta desses dados. Raramente o pedido de reforço é acompanhado de um conhecimento completo da estrutura. Agora, essa figura aqui talvez seja a figura mais importante de um processo de recuperação. Essa figura mata todo o problema. Por quê? Todo reforço estrutural, para funcionar, ele exige obediência de duas leis. Primeira, a proporcionalidade entre tensões e deformações, ou seja, todos os materiais constituintes, eles têm que trabalhar com as suas deformações linearmente proporcionais. E a segunda conceito básico é que nenhum material pode trabalhar acima do que ele pode trabalhar. Se vocês fizeram uma estrutura de madeira, ferro e fibra, desde que todos esses materiais obedeçam as tensões limites de seu funcionamento e a linearidade das suas deformações, o processo vai ser coroado de êxito. Então, essas relações aqui são as mais importantes. O que é a linearidade das deformações? A fibra superior do carbono tem uma deformação linearmente proporcional à deformação da armadura de compressão, proporcionalmente linear à deformação da armadura de flexão e, por exemplo, linearmente proporcional à deformação de um sistema aplicado embaixo. Isso, quem obedece isso tem 100% de certeza que seu reforço, tecnicamente, vamos falar tecnicamente, será bem sucedido. Então, dentro dessa ótica, nós resolvemos fazer uma seleção de 22 tipos de esforços, de reforços, que podem ser utilizados nas recuperações, começando dos mais simples até os mais complexos. Não necessariamente nessa ordem, mas fizemos uma ordem para ter um padrão de desenvolvimento da nossa palestra, mas são 22 e nós vamos, então, começar a demonstrar um por um. Mas, antes disso, eu queria falar outra coisa. O reforço não precisa ser necessariamente decorrente de uma emergência. Existe uma filosofia do que se chama reforço preventivo e que atualmente está sendo muito divulgado em todo o mundo, principalmente nesses países que têm problemas de manifestações sísmicas, furacões, né? Que têm esforços cíclicos muito grandes. Eles costumam fazer o que a gente chama de reforços estruturais preventivos. Essas são as manifestações mais comuns das forças sísmicas. Elas agem. Tem hora que funciona mais.
elas funcionam afetando principalmente. Eu acho que você vai ter que pôr uma outra pilha para mim, não está dando. Ela, tem hora que pega e tem hora que não pega. Não, está certo, mas é. Não, mas ela não está. Tem hora que. Ó, eu apertei aqui. Apertei aqui. Ó. Essa é complicada. Não sei, mas ela tem. Bom, desculpa, mas não tá. Você pode fazendo para mim, por favor, porque tá complicado. Bom, nas manifestações sísmicas, geralmente as peças comprimidas sofrem problemas de perda de coesão do concreto nos seus terços superiores e nos seus terços inferiores, ali na segunda figura. Então, como isso é uma evidência nas situações pós-sísmicas, é comum nesses países que a gente faça um reforço preventivo, tanto dos terços inferiores como nos terços inferiores dos pilares, para evitar essa ocorrência. Então, isso é um reforço preventivo. Nós estamos vendo aqui a rodoviária de Guayaquil, que é uma rodoviária muito importante lá no Equador e que tem umas estruturas muito avantajadas, fazendo esses reforços para evitar o efeito sismo. É muito comum os pilares de pontes serem reforçados também. Esse é, como é um pilar muito curto, ele foi totalmente reforçado. Mas tem estruturas que a gente reforça só o terço inferior e o terço superior da estrutura. Outro tipo de reforço estrutural preventivo é quando nós temos uma proteção contra impactos e explosões. E o princípio que norteia esse reforço é o mesmo do colete à prova de balas. Vocês pegam fibras distribuídas em diversas direções, fazem um treliçado com as fibras, de tal forma que, quando o impacto atinge as fibras, elas se distribuem em todas as direções. E isso reduz sensivelmente a tensão de cisalhamento na peça. Então, a peça pode resistir. Outro reforço estrutural interessante é quando vocês reforçam contra explosões. Nós fizemos um estudo para o Exército Brasileiro de reforço de paióis, que eles são reforçados por dentro para, no caso de uma explosão, as paredes aguentarem, mas os tetos serem expelidos. Então, as paredes aguentam, mas as coberturas são expelidas. Próximo, por favor. Mais uma, por favor. Então, vamos começar pelo primeiro tipo de reforço. O primeiro tipo de reforço é o tradicional aumento da seção. A gente reforçar por aumento de massa na seção. Esse aumento de massa constitui na colocação de ferragens externas, que serão depois aderidas às peças e sofrem uma segunda etapa de concretagem. Isso resulta num elemento reforçado, mas ele resulta também num elemento de maior peso e de maior seção. Então, muitas vezes, existem muitas restrições estéticas para a utilização desse tipo de reforço. Você não pode reforçar indefinidamente a largura ou a espessura de um pilar sem, às vezes, criar problemas arquitetônicos. Então, ele é usado
e muito, até hoje muito usado, mas é o mais simples e, vamos dizer, convencional de todos os reforços. Curiosamente, o primeiro reforço utilizado no concreto armado, por volta de 1917, é um famoso conhecido como dentada de cachorro. O concreto fissurava, rachava, o sujeito fazia um ganchinho de ferro, ia lá, prendia dos dois lados, achava que isso estava reforçando o concreto. Mas, realmente, isso nunca funcionou, né, adequadamente. O próximo, por favor. Com base nesse aumento de seção e colocação de armaduras externas, nós temos um exemplo muito interessante aqui em Belo Horizonte, que foi um reforço de um prédio na Secretaria de Estado da Fazenda, ali perto da Praça da Liberdade, que foi um edifício que teve um vício construtivo muito grande. Quando ventava, o edifício balançava tanto que os moradores saíam do prédio, os ocupantes saíam do prédio. Eles assustaram tanto que um dia saíram e nunca mais voltaram. Então, o prédio ficou abandonado 15 anos. E o governo tentou recuperar esse prédio, mas se demolisse, só poderia construir um prédio com um volume de construção, um terço do que tem demolido. E os custos ficaram muito caros de reforçar. Então, ele foi reforçado com fibra de carbono, mas ele tinha um problema, ele era tão deformado que as portas que estavam fechadas não conseguiam abrir. E as janelas que estavam abertas não fechavam. Então, toda a estrutura teve que ser macaqueada para tentar reduzir a deformação. Então, esse processo... Deixa eu tentar aqui, porque fica mais fácil para mim. Vamos usar aqui meu óculos. Né? Pode ser também, falar a vista... Não está comprido o suficiente. Mas ocorreu nos 13 pavimentos desse prédio uma situação muito, muito interessante. O prédio era composto de vigas faixas, vigas invertidas, que tinham uma laje lisa e a viga invertida. E essa laje eram colocadas as canalizações, tudo, e depois enchido com escória. Naquele tempo era muito comum utilizar escória. Então, a viga era invertida. E nós precisávamos macaquear esse prédio. Então, o que acontece? Essa viga faixa tinha armação positiva embaixo, mas não tinha armação negativa. Então, nós criamos ranhuras. Nessas ranhuras, incorporamos barras com espaçadores para evitar a flambagem por compressão quando invertesse o processo. E depois foi grauteado, foi cheio foi resinado. E depois o procedimento era o seguinte: existia foram macaqueados por baixo, levantadas as vigas. Nesse instante, essa armadura aqui passou a trabalhar a flexão, colou-se um reforço com fibra de carbono, soltou-se o macaqueamento, e quando soltou-se esse macaqueamento, essa armação que funcionava inicialmente a flexão passou a trabalhar a compressão. Então, ela teve que ser realmente limitada na sua flambagem por compressão. Outro tipo de, nesse mesmo edifício, outro tipo de reforços desses. Foram criados conectores semi-estribos, né, chumbados na laje. Esses estribos depois foram incorporados com essas barras. Construiu-se uma viga. Isso é um reforço por acréscimo de massa. Esse é muito comum, é o mais simples de todos. Outro tipo é o reforço estrutural com perfil metálico. Existem vários tipos de reforços desse gênero. O mais comum é colocar-se uma viga por debaixo da estrutura.
essa viga devidamente solidarizada, porque haja uma transferência completa de esforços. Mas também existem variações desse tema, que são, por exemplo, no caso de pilares, a gente pode criar perfis metálicos nas esquinas do pilar e travar com estribos metálicos. E também é um procedimento de aumento de massa, né? Funciona muito bem. Isso aqui é uma variação desse para vigas. E esses aqui também é uma variação desses procedimentos, usando chapas embaixo, chapas de aço embaixo e lateralmente, parafusadas ou rebitadas a estrutura. Esse é, vamos dizer, o segundo tipo de reforço convencional com perfis metálicos. Ultimamente é pouco usado, porque depois do aparecimento dos sistemas compostos, ficou muito mais fácil trabalhar com elementos plásticos do que com elementos metálicos rígidos. Mas ainda se vê isso por aí. O terceiro tipo é a redução dos esforços pela diminuição do vão estrutural. Isso já foi muito comum. Vocês colocam um perfil, fazem uma mão francesa, né? A famosa mão francesa. Reduz o esforço, mas reduz o vão. Esse tipo de reforço costuma trazer mais problemas do que solução. Você resolve localmente o problema da viga, mas você cria problemas de fundação, de recalques, que às vezes não previstos. Então, eu e muitos engenheiros classificam essa solução como gambiarra. Eu acho isso uma gambiarra. Uma falta de imaginação fazer isso. Mas tem gente que faz, né? Tem. Muitas vezes a gente precisa mudar a destinação da estrutura. A gente pode pegar estruturas existentes e adequá-las para uma nova geometria. Esse é o quarto tipo de reforço, em que simplesmente nós criamos, furos, implantamos elementos metálicos para criar novos estribos e servir de porta-barras para a ampliação que se pretende fazer. Esses sistemas têm que ser precedidos de um tratamento de juntas. Isso não pode, não convém que seja feito diretamente sobre um concreto antigo, sem que se haja um tratamento dessa junta. Esse é um projeto também muito utilizado antigamente e até hoje, mas que também está caindo em desuso. Nós estamos com praticamente todos esses procedimentos anteriores estão caindo em desuso. Esse aqui é um reforço que foi desenvolvido por volta de 1870 por um engenheiro alemão chamado Dischinger, que tecnicamente ele funcionava perfeitamente, só que na prática os aços antigamente eram muito fracos. Os aços não conseguiam manter esforços sob tensão. Então o processo dele entrou em desuso porque os materiais não aguentavam. Mas esse procedimento dele, que se chama viga armada tipo Dischinger, ela foi muito utilizada nos vagões ferroviários antigamente. Não sei se vocês já tiveram a oportunidade. Todos os vagões antigamente tinham isso. Ó. Por quê? Porque os aços não aguentavam, eles deformavam com as cargas. Então, eles voltou a ser reabilitado depois que apareceram aços especiais. E uma aplicação desse caso foi um prédio de 20 pavimentos em Uberlândia, que estava no 15º andar, e o projetista esqueceu que tinha 4 pilares que estavam trabalhando só com carga de peso próprio, esqueceu de jogar a carga dos pavimentos para o pilar. E aí, não tinha mais jeito, né? Não tinha jeito, não podia fazer. Esses pilares, felizmente, nasciam numa viga de transição.
Então, essa aqui é uma aplicação muito exitosa da viga de Dischinger. O que é que se faz? Esses apoios intermediários, porque o grande problema do pilar de transição é o cisalhamento, é o corte. Quando você cria forças localizadas, você tende a mudar o diagrama de força cortante. Então, você, às vezes, reduz a menos da metade o valor da força de corte na peça. E é o que foi feito aqui. Uma viga armada, foram necessários reforços adicionais ao corte, foram necessários reforços adicionais de flexão, mas, basicamente, quem garantiu a solução é a viga armada. Uma viga ressuscitada de quase 200 anos atrás, né? Olha aqui, esse prédio com todas as suas quatro vigas aí reforçadas. Não fica bonito, não fica elegante, mas não precisa demolir o prédio, né? Certo? Por sorte, as vigas, a transição se fazia ao nível da... A transição se fazia ao nível da garagem, então... Desculpa, engraçado, hoje eu estou meio emocionado. Essa semana eu tô, vocês me desculpem. Um reforço mais atualizado, que são os reforços, utilização de chapas metálicas coladas e conectores. Todos vocês, os jovens, os engenheiros de hoje conhecem esse tipo de reforço. Esse reforço funciona muito bem, as barras de aço são aderidas à face inferior e lateralmente para atender o esforço cortante. Nós podemos reforçar pilares com anéis colares de aço para reforçar também o cortante ou para fazer um confinamento parcial. Esse processo, apesar de funcionar muito bem, isso que eu estou falando aqui vale também para os reforços com fibras de carbono. Nós temos uma filosofia de que quanto mais material, melhor, né? Então, nós temos uma tendência, o sujeito vai passar um adesivo, não, vai pôr mais, porque vai colar mais. E aí é que acontece o desastre. Porque todo adesivo tem uma curva resistência e espessura. E quando se faz um projeto de reforço, recomenda-se a espessura do adesivo. A partir dessa espessura, o aumento da espessura da cola, vocês veem que com poucos milímetros a mais, a resistência cai à metade. Então, não adianta, doutor, eu pus mais cola porque eu achei pouca cola. Isso tem que ser verificado no local. E no caso do reforço colado, de chapa colada, nós temos um problema, é que as superfícies de concreto não são lisas. Só são lisas na planta, né? Quando você faz o projeto, é bonitinho o desenho, é plano. Na prática, vocês têm deformações, descontinuidades, curvaturas, e as chapas de aço também, por ter uma relativa espessura, elas não ficam desempenadas totalmente, elas ficam levemente corrugadas. Então, com isso, sucede mais ou menos o seguinte, olha aqui. A chapa de aço, a superfície do concreto, e a espessura da cola. Tem lugares que a sua espessura está ótima. Tem lugares que a sua espessura é insuficiente. E tem lugares que a sua espessura deixa a desejar por excesso. Então, como que na estrutura de chapa de aço colada se resolveu esse problema? Como a cola é responsável pela transferência dos esforços cortantes, reforça-se a estrutura por meio de
conectores metálicos. Geralmente usam-se esses pinos explosivos, porque você colocando esses pinos em espaços calculados, independentemente do trabalho da cola, sua estrutura está aderida. Então, essa é uma das recomendações que eu faço para quem for projetar ou for fiscalizar esse tipo de reforço, que é um cuidado muito importante. No caso dos reforços colados de plásticos, né, fibras plásticas, carbono, vidro, hoje tem os têxteis, esse problema é um pouco menos sensível. Primeiro, que o material é muito flexível. Para vocês terem uma ideia, um fio de cabelo humano em comparação a uma fibra de carbono. Então, os tecidos são muito flexíveis. Então, eles aderem a qualquer tipo de superfície. Ah, que bom, preciso tratar a superfície, mesmo assim? Precisa, porque tudo tem um valor tolerável. Você, mesmo nos sistemas de fibra de carbono, vocês têm algumas limitações que eu vou mostrar. Agora, qual é a facilidade de aplicação dos sistemas compostos com fibras? Primeiro, facilidade de aplicação. Nem sempre é preciso tirar o bandejamento, o cabeamento, para passar a fibra. Se a sua mão passa por cima, você leva a fibra junto. Se eu tenho uma junta aqui, se sua mão conseguiu passar, você pesca a fibra. Você pode fazer um envolvimento. O fato dela ser muito flexível, vocês têm a facilidade de executar localmente, não exige materiais ou ferramental especializado. Qualquer coisa, qualquer superfície vocês conseguem envolver com fibra. Existem dois tipos de aplicação. A fibra normalmente é colada numa superfície quando ela está sob a forma de lâminas. Mas ela pode ser também apresentada como laminados e barras. No caso de laminados, nós temos dois tipos de aplicação. Ou colado diretamente sobre o concreto, né? Ou então nós criamos ranhuras por meio de uma serra e insere esse laminado serrado em pequenos pedaços e ele fica embutido. O trabalho é o mesmo. Eles trabalham da mesma forma. Vocês veem aí que a operação de fazer uma ranhura e aqui uma colagem desse laminado diretamente sobre a superfície do concreto. Hoje nós dispomos de todo esse material plástico. A gente fala plástico porque não é só a fibra de carbono que existe. Existe fibra de carbono, aramida, vidro, né? Então, nós temos os geotésteis, os têxteis hoje, que também tem uma variedade muito grande, sisal, algodão. Então, tudo isso hoje a gente classifica isso como fibras plásticas. Nos sistemas com aplicação de FRP, né, que são essas que eu estou falando, essas fibras plásticas, mesmo devido ao fato delas serem facilmente adesivadas às superfícies, nós temos que tomar alguns cuidados. Por exemplo, nós temos que fazer aquela afetação de buracos. Se nós tivermos juntas de forma, nós temos que desbastar essas linhas, porque vocês viram a espessura do fio de cabelo. Se você fizer isso com a fibra e dobrar, você parte ela ao meio. Ela tem uma espessura de 1/7 de milímetro. Tanto é que ela vem aderida a uma fibra têxtil para ela não se desfazer. Então, nós temos que acabar com essas juntas, temos que acabar com elevações e depressões, né? Outra coisa, a declividade dela, ela está limitada a esse valor aqui, ó, 5 graus por metro, tanto horizontalmente como verticalmente. Senão, há uma tendência de descolamento da fibra.
Isso aqui, olha, não pode acontecer. Nesse aqui, ocorre um empuxo vazio que a fibra tende a se descolar. Outra coisa, quando a gente trabalha com fibras plásticas, a gente não pode envelopar totalmente um elemento estrutural. Porque o concreto, dentro do concreto, tem uma pressão de vapor, né? E se essa pressão de vapor não puder ser transferida ao ambiente, ela descola a fibra. Se você envelopar totalmente, você corre o risco da sua fibra se desprender. Então, a gente costuma fazer rasgos para poder permitir a saída desse vapor interno do material. Então, como é que a gente pode reforçar uma viga por meio de sistemas compostos? Nós vamos colar a fibra para flexão, colar a fibra para flexão, para cisalhamento, sempre, sempre colando primeiro a fibra flexão, depois ao cisalhamento, nunca ao contrário. Se houver mais de uma camada de fibra, aplicar a fibra cisalhamento após a aplicação da última camada de fibra. E um aviso que é um pouco triste para quem não conhece o sistema, não se pode aplicar indefinidamente um número de camadas de fibra. Você não pode trabalhar com 10, 12, 15 fibras. Se vocês lembrarem a analogia do aparelho de apoio de neoprene, que são chapas de aço separadas por neoprene, como é que o aparelho de apoio funciona? Por distorção. Se você aumenta demais o número de camadas de fibra, a matriz se distorce tanto que a deformação é muito maior do que a esperada, e como a resistência da fibra é função direta da deformação, quanto maior a deformação, maior a perda de tensão. Tá? Então, esse é um cuidado que a gente tem que ter nesse sistema. Nesse sistema também, ele pode ser aplicado como a gente chama de montagem NSM. Nessa montagem NSM, nós fazemos o seguinte. Na montagem NSM, nós fazemos ranhuras laterais ou inferiores na peça, injetamos e inserimos os elementos estruturais dentro dessas ranhuras e depois injetamos. Isso é um processo muito fácil que pode ser esquematicamente mostrado nessa figura aí. É feito a ranhura, parte dela resinada, você insere o elemento e depois completa o envolvimento. Qual que é o problema da montagem NSM? Ela tem que ser colocada acima da armadura superior. Ela tem que trabalhar no cobrimento da peça. Que não é muito boa aqui no Brasil, né? Aqui no Brasil tem uns que você olha uma estrutura, você faz até um raio-x dos estribos. Então, ela tem essa limitação que ela só pode ser aplicada no cobrimento da armadura. Por isso, ela não é tão utilizada. Mas, quando você tiver um bom cobrimento, você pode trabalhar com ela perfeitamente. Hoje, graças a Deus, já está se exigindo um cobrimento de 4, 5 centímetros, que é suficiente para a gente trabalhar com esses sistemas. Olha esse reforço de silo. Esse nos Estados Unidos, esse aqui nos Estados Unidos, esse primeiro silo aqui em Boston, olha a altura desse silo, que foram feitas as ranhuras horizontais e verticais e depois coladas os laminados de fibra de carbono. E esse aqui foram colocados lâminas, tecido de fibra de carbono. Isso aqui é um,
é moinho lá em Santiago, ele chama-se La Molineira. Então, fizeram reforço só com isso aqui, ó. Esse aqui foi um reforço bem mais elaborado, porque o silo era de uma dimensão muito grande. Madeiras também podem receber materiais plásticos. Nós temos aí uma peça de madeira que nós fazemos uma ranhura e depois inserimos um perfil, esse detalhe está mostrado aqui. Madeiras, eu já fiz um reforço numa estrutura histórica tombada com isso para não aparecer o reforço. Tá? Também vocês podem colocar diretamente o laminado colado sobre a madeira. Tá? Claro que tem umas preparações, você não vai deixar serragem na madeira, você vai ter que fazer uma limpeza de superfície, mas tudo é possível. Né? Esse aqui, que eu até acho muito interessante, é um sistema de reforço emergencial. Ele é chamado emergencial pelo seguinte: é um perfil extrudado de fibra de carbono, que tem alguns furos espaçados, e em caso de emergência, você aplica-se, encosta o perfil na estrutura e coloca pinos. Sem cola, sem nada. Então, ele emergencialmente trabalha. Depois, se você tiver tempo, você vai lá, resina normalmente, ou muda, né? Mas ele foi desenvolvido para ser emergencial. Eu acho que esses departamentos, como DER, DENIT, eles deveriam ter alguma coisa nesse sentido, porque a aplicação é quase que imediata. Chega, coloca e, né? Não conserta na hora, mas não deixa cair. Né? Existem também reforços pré-conformados. Você chega com uma jaqueta pré-conformada de aço, de fibra de carbono, você vem e coloca o parafuso, o pina, né? Qualquer coisa que você... Agora foi difícil, hein? Nós estamos atrás aqui, né? Não. Só uma fibra de carbono já, exato, é essa mania. Então, basta que se prepare previamente as superfícies onde vão ser aplicadas e essas peças vêm prontas, já moldadas, pré-moldadas. Né? Essa é uma situação muito comum também. Também existe reforço por fibra de carbono com laminados protendidos. Você consegue protender os laminados. É um negócio meio complexo ainda, porque não é complexo, existem já várias aplicações, mas ele não surte a eficiência que a gente espera. Porque o laminado, ele normalmente, ele trabalha com no máximo 2 milímetros de espessura. Então, a seção transversal do laminado é muito pequena. E se você for aplicar a proteção, você tem um pouquinho mais proteção do que você pegar uma cordoalha de meia. Então, o processo é complicado, a cura é complicada, mas existem instalações no Brasil que já foram reforçadas assim. Existe um prédio da Caixa Econômica Federal no Rio de Janeiro, que ela foi reforçada com esse sistema. Mas ele não está tendo vamos ser justos, não está tendo a divulgação
que merece, não, sabe? Ele ainda está em fase assim de observação. Os sistemas compostos têm uma vantagem muito grande. Eles são facilmente reparáveis. Se vocês tiverem uma agressão mecânica, qualquer coisa assim, vocês vão lá, tratam a área que foi agredida, preparam a superfície e vêm e colocam, como se fosse quando a gente fura um pneu, que a gente põe uma manchão, né, por cima, tendo um cuidado especial, claro. A fibra é unidirecional. Se as fibras estão assim, você tem que colocar o manchão assim. Se você fizer o manchão assim, você não vai resolver nada. Ainda tem que acompanhar os sentidos das fibras. E outra coisa, o sistema composto, ele permite reforço do reforço. Você fez uma aplicação. Depois você quer aumentar a capacidade de resistência dessa peça, você vai lá, lixa a superfície, tira a poeira, desempena e tal, põe uma outra camada. Então, ele permite o reforço do reforço. E hoje nós temos variedades com matrizes cimentícias e têxteis que, em reforços que não exigem tanto estruturalmente, reforços com, vamos dizer assim, solicitações menores e medianas, você não precisa gastar um material tão caro como a fibra de carbono, você pode usar os reforços têxteis. Então, hoje nós temos fibras de sisal, de uma série de produtos que permitem vocês fazerem esse reforço. A aplicação é idêntica da fibra de carbono, só que o material estruturante é bem mais barato. E, evidentemente, não se pode esperar o mesmo desempenho estrutural, né? Mas funciona. Reforços de estrutura de steel deck. Steel deck hoje está na moda, né? Vocês podem aplicar laminados em estruturas de steel deck. Colo laminado no steel deck. Nós fizemos um reforço para a Hermes Pardini. A Hermes Pardini comprou 5 tomógrafos. Cada tomógrafo pesava 8 toneladas. Eles tiveram que ser içados por um guindaste até o 8º andar, entrar por um buraco que fizeram na parede, e ele se deslocou ao longo de corredores que não permitiam essa carga. Então, o corredor foi todo reforçado para a passagem dessa carga. E era steel deck. Interessante essa solução. Aqui, para encerrar essa parte de fibra, a variedade da possibilidade de uso de fibra de carbono. Vocês podem fazer todas essas combinações com fibra de carbono. Acho que a figura mostra por si só vamos dizer assim, o que ela pode responder, né? Esse é icônico, né? O primeiro aplicação de fibra de carbono no Brasil, aqui em Belo Horizonte, viaduto de Santa Teresa, que todo mundo deve conhecer. Essa ponte, lá em Guayaquil, aconteceu que eles construíram uma viga pré-moldada, protendida, e ela tinha uma curva, ela foi construída com uma flecha negativa. E eles colocaram sobre os apoios de neoprene. Quando ela recebeu a carga, ela deformou, expulsou todos os aparelhos de apoio. Os aparelhos de apoio foram expulsos. E com isso, 192 consolos da ponte quebraram. E foi feito o reforço com fibra de carbono. Isso aqui é um viaduto ferroviário da Vale, que sofreu uma deformação, uma rotação cilíndrica, não sei se vocês dão para ver as fissuras que abriram assim, longitudinalmente. Eles fizeram uma seção vazada, como se fora
um alvéolo. Só que a armação naquela faixa mais fina do alvéolo ficou muito baixa e ela sofreu uma deformação cilíndrica. Então foi feito para uma deformação cilíndrica. Esse é aquele viaduto do BH Shop, que ele antes recebeu uma pista extra do lado do shopping e anos depois uma pista extra para o lado oposto do shopping. Tudo isso com o viaduto funcionando. Isso aqui foi uma situação muito interessante. Em Monterrey, no México, esse viaduto aqui foi inaugurado, o primeiro caminhão pesado que passou, o pilar cedeu com torção. Foi feita a recuperação. Eles gastaram 3 dias para fazer esse sistema. O único problema que deu é que o viaduto ficou 3 graus fora do prumo. Mas foi um viaduto que gastaram 3 dias pelo seguinte. Primeiro dia eu cheguei lá, o segundo eu fiz o projeto, o terceiro eles fizeram. 3 dias. Se eu já estivesse lá, eu gastasse 1 dia para fazer a solução. Então, é uma aplicação muito interessante. Essa aqui é uma aplicação muito curiosa, que é um supermercado em Porto Alegre que foi transformado de supermercado para atacadão. Então, a carga das lajes passou de 6 kN para 25 kN por metro quadrado. E, claro, que nenhum reforço faz essa mágica, né? Sozinho não faz essa mágica. Então, esse reforço junta duas coisas, o reforço com fibra de carbono e o reforço com viga armada. A viga armada redistribuiu uma laje alveolar protendida. A viga armada redistribuiu os esforços cortantes, a fibra de carbono reestruturou e ele está trabalhando com 25 kN por metro quadrado. O mais engraçado disso tudo, que eu, como era uma aplicação muito inusitada, eu exigi uma prova de carga. E eles me enrolaram, a prova de carga é muito cara, não sei o quê, e me deixaram. Um dia eu chego lá, tinha 32 toneladas de vergalhão de Vidag estocado em cima de um alvéolo. Falei, ah, vocês podem dispensar a prova de carga. Deu dois. Não caiu, está lá até hoje. Não. Aqui é um exemplo de aplicação de vários tipos de reforço. Passo Municipal de Criciúma, em Santa Catarina, o prédio pegou fogo. E foi o dia que eu aprendi a não dar entrevista para repórter. A pior experiência que eu já passei na vida. Eu fui lá, fui chamado para olhar, estou lá com a equipe técnica da prefeitura, e não sabia que entre eles tinha um jornalista do Diário de Criciúma, e o prefeito falou para mim assim, será que dá para reforçar isso? Eu falei, olha, eu não vou dizer afirmativamente, mas na minha opinião dá para reforçar. No dia seguinte, está lá, engenheiro especialista garante que não precisa demolir o passo municipal. Eu falei, agora eu tenho que salvar esse negócio de qualquer jeito. Mas olha que interessante, gente. Tem todos os tipos de reforço, vocês imaginam. Fibra de carbono, viga Dischinger, macaqueamento e inversão de momento. Tudo que vocês imaginam, ó, encamisamento de pilares, tudo que vocês imaginam que pode acontecer
numa obra, aconteceu nessa obra. E eu queria mostrar para vocês uma coisa interessante. Olha como o efeito do incêndio no pilar é parecido com o efeito sísmico. Porque ele afeta a coesão do concreto. Então, ele esboroa, né? Olha, interessante. Reforço externo por proteção de monocordoalhas e cabos de proteção. Até alguns anos atrás, o DR, DENIT, não permitia reforço externo por proteção. Agora eles aceitaram. E a gente utiliza cordoalhas e cabos protendidos para poder fazer aplicação de um esforço ativo externo. Normalmente, a gente aplica o cabo, né? Você puxa os cabos pelas extremidades com desenho pré-determinado conforme a necessidade. Vocês podem também ter estribos protendidos. Isso aqui é uma aplicação externa, que é mais ou menos o que aconteceu aqui, ó, nesse caso aqui. Ó, essa ponte aqui foi reforçada externamente com cabos protendidos. Ou vocês podem ter também um reforço interno dentro do caixão da ponte. Está disparando mesmo. Como é? Ah, tá. Esse aqui é uma proteção externa com barras de aço de alta resistência. Essa é uma ponte sobre o Rio Guaíba da Vale. Essa ponte precisou ser reforçada para aguentar uma composição ferroviária mais atualizada. O reforço dela foi feito com monocordoalhas aplicadas por debaixo dela, monocordoalhas de alta resistência. Essa daqui é um reforço interessante, tanto que a versatilidade dos reforços. Isso aqui é uma ponte rolante na Sominas, que estava com um problema, que a variação do intervalo de tensões na ponte rolante estava acima do limite tolerado para a fadiga. Então, o que é que nós fizemos? Reduzimos a intensidade das tensões para poder enquadrar a ponte dentro do intervalo admissível. Vocês veem que são aplicações relativamente simples. Esse silo aqui, ó, em Cantagalo, no Rio, ele teve um problema nessa área aqui e teve que ser reforçado com proteção por cordoalhas. O reforço da moda hoje é o capitel, né? Todo mundo hoje tem problema com capitel. E o capitel é um problema sério, porque ele tem que ser utilizado exclusivamente com esforço, reforço ao cortante, né? Punção. Então, tem algumas modas. Eu, como tenho 5 minutos, eu tenho que acelerar um pouquinho aqui. Reforços de pilares por proteção externa. Existe uma série de reforços que vocês podem fazer. Um pilar danificado na parte inferior. Vocês podem criar um revestimento e, por dentro desse revestimento, jogar armadura e concretar. Esse aqui é um processo muito interessante, que vocês revestem com chapas de aço, vertem concreto e depois vocês protendem e soldam as chapas uma nas outras e tiram o reforço protendido. Tá? Um recurso mais trágico, esse aqui já é um tipo de reforço que você tem que modificar drasticamente a estrutura. Você tem que mudar o modo dela trabalhar. Então, vocês criam articulações, redistribuem esforços, e a partir dessa redistribuição de esforços, vocês utilizam desses procedimentos para fazer reforço. Isso aqui também é um reforço múltiplo.
É uma estrutura de um silo aqui em Minas que está adernando com 15 mil toneladas de peso e que ele teve que ser reforçado. Quase todos os tipos de reforço. Reforço por proteção, reforço de fundação com microestacas. Ele teve que, as utilidades tiveram que ser todas suspensas, não podia parar a atividade do forno. Então, são o que a gente chama de reforços múltiplos. Isso aqui talvez seja o futuro. Reforço com lâminas de aço com memória. Você pré-conforma o elemento numa determinada condição de trabalho, seja por meio de temperatura, seja por meio de um processo artificial, e você aplica esse material. Esse material sofre deformação. Cessada a deformação, pela memória dele, ele volta ao seu estado original. O que, que é isso? Não tem deformação residual. Isso é o futuro. Ainda está, não está tão longe, não, mas já existem. Se alguém tiver interessado, a bibliografia está aqui, ó. A Cladeira. Tá? Esse é esse trabalho que ele está fazendo. Aqui uma solicitação também diferente. Esse é aquele famoso viaduto, que se chama Viaduto do Ala, em Araguari, que eles construíram a barragem de Capim Branco 2, e a ponte teve que ser reforçada para não flutuar. Se enchesse o lago, a ponte flutuaria. Então, o que consistiu esse reforço? Esse reforço consistiu em verificar qual o empuxo em cada pilar. Como os pilares eram ocos, nós fizemos uma série de furos e enchemos de concreto até anular o efeito da supressão. Senão ele ia sair das fundações. É uma possibilidade de reforço muito interessante também. E para não dizer que eu tomei demais o tempo de vocês, é isso aí, muito obrigado. Desculpem as falhas iniciais do... Eu atribuí para o pendrive, mas acho que era a minha mão que estava meio curta mesmo. Viu? Muito obrigado. Nós é que agradecemos aí ao Ari de Paula Machado pela apresentação. E dando sequência à nossa programação, nós teremos agora o case de sucesso Reabilitação de barragem. Antes, eu quero lembrar a todos e a todas que, depois dessa próxima palestra, nós partiremos para aquele momento de interação com os participantes locais, que estão aqui no auditório, e o pessoal que está em casa, acompanhando ou no escritório, enfim, via internet, né? Você já pode, por favor, já ir enviando as suas perguntas, tanto via online ou então aqui presencialmente. Reforçando o pessoal da a produção do programa, né, pediu para reforçar com todos e todas que não serão permitidas perguntas por voz. As perguntas elas devem ser feitas através do formulário que está distribuído pela nossa colega de trabalho ali. Por favor, chegue aqui na frente para o pessoal te ver. Quem tiver interesse de fazer alguma pergunta para algum dos palestrantes, é só levantar o dedo que uma das nossas colegas de trabalho vai até você, te entrega o formulário para você fazer a sua pergunta. E voltando aqui então, a nossa próxima pergunta. Nossa próxima palestra, as conversas paralelas, elas distraem a gente. É o que a gente sempre tem falado aqui, né? Então eu me distraí aqui, que eu achei que eu estava atrapalhando alguém aí na plateia, mas não, deixa eu voltar aqui então para a nossa... Como é que é? Pode e deve, né? Com certeza. Eu fico assim, na maior calça justa, gente, porque eu apenas... cumpro ordens, né? Então, assim, de transmitir as coisas, eu conto com a compreensão de cada um, de cada uma, e tenho certeza que a própria organização também, porque se a gente não tiver essas metodologias, a gente acaba não conseguindo o resultado
pretendido, não é mesmo? Principalmente vocês que trabalham com o quê? Com precisão, eu tenho certeza que vocês entendem isso. Vamos então para o case de sucesso, reabilitação de barragem. Nós convidamos o engenheiro de segurança de barragens da Eletrobras e engenheiro civil Ricardo Ferreira. O Ricardo Ferreira é mestre em estruturas e construção civil, autor e coautor de mais de 100 publicações técnico-científicas, redator da ABNT, responsável pela segurança de usinas hidrelétricas da Eletrobras de 2020 a 2023, coordenador de comissão técnica do Comitê Brasileiro de Barragens, o CBDB, possui experiência também em projeto, construção, análise de desempenho, engenharia diagnóstica e segurança de estruturas de obras de arte especiais, OAE, pontes e viadutos, barragens, estádios de futebol e infraestrutura do setor elétrico, usinas hidrelétricas, parques eólicos e usinas fotovoltaicas. Com vocês, então, Ricardo Ferreira. Muito bom dia, muito obrigado então pela recepção, obrigado pelo convite ao CREA Minas, na pessoa do nosso coordenador Gabriel. Eu quero agradecer imensamente poder, né, estar hoje aqui presente com vocês, para a gente poder trocar um pouquinho de informação. Já adianto para os senhores e para as senhoras que eu não tenho 50 anos de experiência como Ari para contar aqui, então minha palestra não vai passar de 10 minutos, né, eu vou contar um pouquinho, né, sobre a experiência que a gente tem na Eletrobras, com um perfil muito específico de estrutura, né? O Ari colocou ali vários cases de vários tipos estruturais. A gente também já teve toda uma tratativa sobre a questão do programa, plano de manutenção, de inspeções. E eu vou contar um pouquinho como é que isso funciona para um tipo muito específico de estrutura, que é empreendimento de geração de energia, em particular, sobre hidrelétricas. A gente trabalha com eólicas, fotovoltaicas. A gente tem aqui em Minas uma usina para tratamento e geração de energia elétrica com resíduo sólido urbano. Enfim, maré motriz, hidrogênio verde. A gente tem uma planta de hidrogênio lá em Tubiara. Então, a gente tem uma série de estruturas para geração de energia. Mas hoje, a gente vai trabalhar em cima dos empreendimentos de hidrelétricas. Como é que está aí o arquivo? Só aguardar um minutinho para o pessoal projetar lá. Ok, né? Muito bem. Então, como já foi anunciado, eu vou comentar, primeiro de uma forma bem geral, como é que funciona a questão de sistema de monitoramento, acompanhamento, diagnóstico, prognóstico, definição de intervenção estrutural em empreendimento de barragens, em especial as hidrelétricas, e vou comentar alguns cases que a gente teve mais recentes, né, dos últimos 15 anos, para a gente poder entender como é que é feita essa análise saindo lá, desde a coleta de dados até a intervenção final e melhoria, mudança de finalidade, mudança de desempenho que caracteriza as atividades de retrofit. Por que fazer retrofit? Por que fazer melhoria? Por que fazer reforço? Basicamente porque a gente, muitas vezes na engenharia, esquece uma variável muito importante para a durabilidade das estruturas, que é a questão tempo. A gente olha para uma estrutura, fazendo uma analogia com a vida humana, e quando ela está lá no projeto, ela é uma estrutura belíssima, funcional, durável, com bom desempenho, atende segurança, estabilidade, funcionalidade, só que o tempo passa. Em algum momento, essa estrutura ela pode não mais estar adequada às suas finalidades, funcionalidade, pode não ter o desempenho estrutural necessário. No caso de empreendimento de barragem, os desempenhos são vários, além da durabilidade, desempenho estrutural, segurança, fadiga, vibração, desempenho hidráulico, né, hidrológico. Né, nós hoje, né, e estamos vivendo um momento muito propício para isso,
Todo dia, se vocês abrirem um navegador de internet, vocês vão ver alguma notícia sobre algum evento climático extremo. Não está acontecendo isso? Região Sul, principalmente, né? Nós estamos tendo agora lá na bacia do Rio das Antas e do Rio Taquari, no Rio Grande do Sul, eventos hidrológicos que ultrapassam a vazão decamilenar. Coisa muito difícil de ter acontecido no país até hoje. A gente está ultrapassando as vazões previstas em um tempo de retorno de 10 mil anos. Isso já está acontecendo agora. Como é que essas estruturas se comportam, né? Mesmo que elas tenham sido, e foram, muito bem projetadas, estudadas e avaliadas, a vazão de projeto era decamilenar. E aí hoje estão acontecendo vazões maiores. Então isso faz com que surjam necessidades específicas para serem reavaliadas essas estruturas, para que elas continuem servindo a sociedade de maneira correta, adequada, de maneira segura e, obviamente, garantindo a vida das pessoas que está a jusante dessas estruturas. Como é que está a infraestrutura do país? De uma forma geral, né, a gente tem tido problemas. Qual que é a idade mínima de projeto estrutural hoje vigente no país, na NBR-1018? Qual que é a idade mínima de projeto? 50 anos, não é isso? Nós temos um patrimônio no país, né? Lembrando, vamos falar principalmente de estruturas de concreto. Pensar em concreto armado, protendido, armadura passiva e ativa. Nós estamos falando da primeira fábrica de cimento do país, será a década de 20 do século passado, a Cimento Perus, em São Paulo. No Brasil, então, nós só temos estruturas construídas com cimento e com concreto no país com 100 anos. São estruturas jovens, não temos estruturas seculares ou milenares, como nós temos no Oriente Médio, Europa, Ásia. Não, nós temos um país jovem do ponto de vista estrutural. E boa parte da nossa infraestrutura nacional foi construída nas décadas ali de 40 até 70. Então, nós temos hoje um patrimônio que tem aí, em grande parte da infraestrutura do país, que vai ter 50, 70, 80 anos de idade. Como é que essas estruturas estão se comportando hoje? Nós tínhamos um cenário do século passado, para o qual elas foram muito bem estudadas, projetadas e executadas. Só que hoje, em grande parte, o cenário mudou. As demandas mudaram, os carregamentos mudaram, a utilização é completamente diferente e a gente começa a ter problemas como esses, né? Problemas de infraestrutura, obras de arte especial em Brasília e São Paulo. Eu coloquei particularmente Brasília e São Paulo, mas a gente tem em todo lugar. Só coloquei Brasília e São Paulo para entender o seguinte: são os dois maiores PIBs do país. Cuidar de infraestrutura não necessariamente é uma questão de recurso, é uma questão de gestão, que o colega estava falando aqui mais cedo. Essas cidades não têm gestão da sua infraestrutura. Não consegue responder aquela pergunta que foi falada logo no começo. Quantas obras de arte especiais você tem em Brasília ou em São Paulo? Não se sabe. São poucas as cidades do país que têm um sistema de gestão de infraestrutura, principalmente urbana. Eu particularmente posso citar, porque é um sistema que eu implantei. Goiânia tem. Todas as pontes e viadutos de Goiânia passam periodicamente, todo ano, por inspeções regulares. É um sistema que foi implementado em 2012. Está fazendo 11 anos. E vocês podem até dar aquele famoso Google, né? Coloca aí, sistema de monitoramento de pontes de Goiânia. Vocês vão ver que tem notícias lá. Nunca tivemos um acidente de colapso com vítimas. Né? Quando foi necessário, foi interditada a estrutura, partiu para uma recuperação. O reforço teve uma que foi demolida, porque o reforço não era viável. Mas nunca houve um acidente nesse período, exatamente por conta do sistema de monitoramento e inspeção de ponte da cidade. Muito bem, por que a gente está falando exatamente dessa questão? Agora, deixa eu ver se eu consigo passar aqui. Dá um play para mim, por favor, aí, porque eu não estou conseguindo. Ah. Bom, falar em segurança de barragens, eu nem preciso argumentar, né? Nós estamos exatamente recordando desse tipo de cenário. Claro, uma obra muito específica do setor da mineração, nós não vamos tratar disso hoje aqui, né? Nós vamos tratar do setor elétrico. Mas segurança de barragens no país tem uma conotação muito forte, né? Os acidentes de Mariana e Brumadinho trouxeram para a população, de uma forma geral, para a sociedade como um todo, a preocupação com esse tipo de empreendimento. Bom, por que a gente está preocupado com as barragens, por exemplo, da Eletrobras e do setor elétrico como um todo? Porque a gente ouve muito esse argumento. Sempre fiz desse jeito e nunca deu problema. Nunca caiu,
nunca tive um acidente, mas hoje acontecem, né? E esse tipo de frase a gente associa com isso. É uma roleta russa, uma hora vai acontecer. Então, como é que a gente evita que aquilo aconteça? Com prevenção, com planejamento, com programa de melhorias, com programa de manutenções preventivas. No caso da Eletrobras, a gente consegue um tipo de manutenção bem difícil para a maioria das obras de engenharia. A gente consegue trabalhar com manutenção preditiva. Diferente de preventiva e corretiva, a gente consegue fazer predição. O que é fazer predição? Quem tem um carro alemão, normalmente sabe que lá tudo é sensoriado, né? A maioria dos carros alemães é assim. Você não troca óleo, pastilha de freio, disco de freio, por tempo, né, ou por vida útil média, porque tem um sensor ali medindo. Então, quando ele chega naquele ponto que ele diz assim, ó, daqui para frente, você troca. Vai aparecer uma mensagem no seu painel, você vai lá e troca, porque está tudo sensoriado. Isso é muito raro na engenharia brasileira. Mas as obras de barragem, elas são sensoriadas. Tá? Vou mostrar a barragem para vocês, que tem 1.000, 2.000 equipamentos monitorando todos os parâmetros estruturais que eu preciso. Então, a gente não faz necessariamente uma manutenção preventiva, a gente faz preditiva. Quando o indicador de desempenho me mostra que é necessário fazer uma intervenção, eu vou lá e faço. Antes disso, monitoramento, análise de dados, inteligência de dados, para que eu possa fazer a intervenção no momento correto. Bom, o efeito Brumadinho trouxe uma série de desencadeamentos, alguns bons, né? Além, tirando a questão do acidente, das perdas humanas, do acidente ambiental, existiu uma movimentação no setor, basicamente voltado para legislação, normalização e regulamentação. O que, que aconteceu? Porque isso aqui impacta lá no meu plano de manutenção, né? A gente vai chegar lá, mas nós vamos do macro para o micro. O que, que aconteceu nesse período? O Congresso Nacional pediu para revisar a Lei de Segurança de Barragem Brasileira. Felizmente, né, coisa rara nesse país, o Congresso pediu para que o Conselho Federal de Engenharia fizesse uma proposta de projeto de lei, uma minuta de projeto de lei, coisa muito rara. Normalmente, o político quer legislar, inclusive, sobre coisa técnica, que ele não conhece. Nesse caso, pediu para o Confé. Foi criado esse grupo lá no Confé, né, que esse é o grupo de consultores que conduziu o projeto de lei. Nós fizemos várias reuniões aqui com as agências reguladoras, a ANM, a ANEEL, ANA. Fizemos vários eventos com a minuta do projeto de lei. E eu vou destacar um aqui em Goiânia, aqui em BH, aqui nesse auditório, em 2019. Nós fizemos um evento, trouxemos a minuta do projeto de lei para discussão. Isso foi feito no Comitê Brasileiro de Barragens, no Congresso Brasileiro de Barragens, vários eventos nacionais foram levados a essa proposta de melhoria da lei. E saiu, né, em 2020, lembrando, Brumadinho, o acidente é do início de 2019, em 2020, 20 de setembro de 2020, foi revisada a Lei de Segurança de Barragem Brasileira. E o que é mais importante que eu gostaria de destacar para vocês? Eu achei até que esse artigo não passaria na revisão do Congresso. Mas deixou, passou, incrivelmente. Uma coisa que está escrita na lei é que, olha, exigir do empreendedor ART, para o profissional habilitado pelo sistema CONFEA-CREA, dos estudos, planos, projetos, construção, inspeção, plano de segurança de barragem, plano de ação de emergência, tudo, todos os planos, tudo que tem a ver com barragem hoje no Brasil é lei. É atividade exclusiva, específica de engenharia. Isso aqui já salvaguarda muita coisa. E coloca a responsabilidade do empreendedor apresentar essa documentação. Ou seja, obriga o empreendedor a se regularizar, ele precisa registrar todos os documentos. Se ele não tiver, vai fazer as builds, vai fazer a inspeção, vai fazer levantamento com drone, fazer uma avaliação com scanner a laser, enfim, ele precisa documentar aquele empreendimento. E deixa bem claro que isso é uma atividade de engenharia. Deixa bem claro que é uma atividade de engenharia, porque eu trabalho com a área já há algum tempo, e não foram poucas as vezes que eu vi responsável de segurança de barragem, arquiteto, biólogo, químico, porque não havia regulamentação. E não havendo regulamentação, o órgão, muitas vezes, fiscalizador, não conseguia impedir que profissionais que não têm formação, competência para trabalhar com esse tipo de empreendimento, registrassem esse tipo de empreendimento de engenharia. Está na lei. Isso desencadeou uma série de legislações estaduais. Por exemplo, Goiás também fez uma legislação específica, colocando, por exemplo,
a questão do cadastro, cadastro estadual obrigatório para todas as barragens. Nessa época aqui, Goiás tinha 400 barragens cadastradas. Mês passado, agora, a gente comemorou 17 mil barragens cadastradas, num período de pouco mais de 3 anos. Ou seja, começa com a questão da questão da manutenção. Não existe manutenção, não existe garantia de segurança, não existe como você gerir qualquer patrimônio se você não conhecê-lo. Como é que eu vou saber qual é a primeira ponte que eu vou dar manutenção, ou a primeira barragem que eu vou dar manutenção, se eu sequer sei quantas elas são, onde elas estão, que porte elas têm, que material que eu usei de construção, qual é o tempo de vida útil que ela tem. Gente, isso é básico. Gerir patrimônio, gerir empreendimento, primeiro, cadastra, conhece, sabe o que você está lidando, avalia, faz diagnóstico, define prognóstico, define um critério de priorização. Isso é fundamental. Sem isso, você vai estar desperdiçando recurso ou de um empreendedor privado, ou, o que é muitas vezes pior, do gestor público, né? O nosso dinheiro como contribuinte, muitas vezes, não é aplicado no local correto. Então, vários estados fizeram isso. A mesma coisa, aqui também deixa bem claro, né, a questão da segurança de barragens, fala bem claro que é uma atividade de engenharia, obrigatoriamente, atividade de engenharia. A normalização técnica andou junto. Pasmem, até 2020 não tínhamos nenhuma norma brasileira específica sobre barragem. Norma da BNT. O nosso país, signatário das normas ISO, só tem um órgão regulamentador que é capaz e tem respaldo de lei de baixar normas. A gente chama de outras empresas, a gente chama de norma também, né? Norma DENIT, norma Petrobras, norma Eletrobras, mas, de fato, nada disso é norma. São procedimentos internos, recomendações, enfim, guias. Norma, só a BNT, com força de lei. E até 2020 a gente não tinha norma nenhuma no país sobre barragem. Então, está sendo feita toda uma força-tarefa, foram criados vários grupos de trabalho, nomenclatura, metodologia de investigação, hidrologia, barragem de concreto, barragem de terra, tudo isso são grupos de trabalho com dezenas de profissionais que estão redigindo as normas de barragens para o país. Então, esse é um trabalho que está em andamento. Muito provavelmente, agora no início de 2024, vão sair os primeiros volumes de norma do país. Então, isso é uma coisa que é muito importante e está acontecendo nesse momento. Na mesma esteira, né, vieram também as atualizações para inspeções de outro tipo de empreendimentos, né, empreendimentos prediais, norma de 2020, a norma de inspeção de pontes, viadutos e passarelas de 2019. Essa norma, eu sou um dos coautores da parte de inspeção de pontes, viadutos e passarelas, muito por conta da expectativa que a gente tem de melhorar também o aspecto da infraestrutura rodoviária do país. Muito bem, esse é o cenário geral. De uma forma geral, então, vamos entender. Barragem não tem norma brasileira, barragem tem legislação renovada, e a gente tem uma preocupação muito grande em garantir a segurança desses empreendimentos. De uma forma geral, é isso. Não ter norma, gente, não significa que não são empreendimentos seguros. É só que esse conhecimento está muito dentro das empresas. Né? Nós temos aqui, como é que é o nome da barragem que dá nome ao Mar de Minas? Quem que é o Mar de Minas? Não, muito maior, Mar de Minas, gente. Usina de Furnas. Gente, usina de Furnas é uma usina da década de 70. Perdão, de 50, de 58, e foi inaugurada em 63. É uma usina que tem 60 anos. Vocês acham que ela não foi construída muito criteriosamente? Extremamente. Tem vários equipamentos monitorando, instrumentando. A gente olha agora, se eu quiser aqui entrar, para a gente começar a ver como é que está a instrumentação da usina de Furnas. Claro que tem, só que está dentro da cultura de Furnas. Da cultura da Eletronorte, da Chesf, da Eletrosul, de Itaipu, Eletronorte. Todas essas empresas têm muita cultura de construir esses empreendimentos. O que nunca foi feito no país é consolidar isso num código nacional para que a gente possa ter padronização. É só isso que está sendo feito nesse momento. Bom, e como é que está esse mercado? O que a gente vai ter para trabalhar em termos de barragens para tomar conta e garantir a segurança desses empreendimentos? Cenário mundial, né? Hoje, gente, cenário de matriz energética, tá? Toda forma de geração de energia, para automóveis, para cocção, para gerar energia elétrica, de uma forma geral, geração de energia de forma ampla no mundo, 2,7% apenas é gerado com geração hidráulica. Tá? Esses números são de 2022, do ano passado, nós não temos números fechados desse ano, então o número mais recente é esse.
É uma matriz, gente, basicamente não renovável, né? 15% apenas da matriz mundial é renovável, a partir de fonte eólica, fotovoltaica, biocombustível, fonte hidráulica, né? Então é uma matriz que ainda precisa trabalhar muito. E a matriz brasileira? Energética, para todas as finalidades. A matriz energética brasileira, nós temos 12,5% da energia brasileira gerada em hidrelétricas, em hidráulicas. E a nossa matriz é muito melhor que a matriz mundial, né? 48%, 3 vezes mais do que a média mundial. A nossa matriz, em termos de energia, é uma das matrizes mais limpas do mundo, mais renováveis e mais sustentáveis que tem nesse planeta. Não somos nós os responsáveis principais por grande parte dos problemas climáticos que tem no mundo, garanto para vocês. Vamos falar só de energia elétrica? Energia elétrica no mundo, 16,6% é hidráulica. Aqui estão as nossas hidrelétricas, grandes usinas, né? UHS, PCHs, pequenas centrais hidrelétricas, CGHs, centrais geradoras hidrelétricas. Renovável elétrica no mundo, 28%. Brasil, renovável, 83%. Dado fechado do ano passado. Nós temos uma da matriz, acho que a gente só pede para o Canadá e para a Islândia, com matriz de energia elétrica mais limpa do mundo. Então, tem gente, tem muito mais países por aí que precisam mudar sua matriz antes da gente. Tá? A gente não precisa ter pressão demais para mudar a matriz, porque a nossa matriz é uma matriz muito limpa, 83% no final. Esse aqui é o Balanço Energético Nacional de 2023, mas é com os dados de 2022. 62% era hidráulica. Guarda esse número, 62% hidráulica, 83% renovável. Esses dados hoje são públicos, tá? Tem uma plataforma de BI no Ministério de Minas e Energia e na ANEEL. Eu posso olhar isso hoje. Claro que eu não olhei hoje, mas olhei ontem, né? Então, ali, ó, dados de ontem, 22/11. Cada ponto de geração de energia elétrica georreferenciado numa plataforma de BI. Isso é básico, fundamental, preciso conhecer. Eu preciso saber como é que estão, onde é que estão esses empreendimentos, qual a potência, qual a característica, está tudo lá. O ano passado era 83%, né, que eram renováveis. Esse ano a gente já está chegando em 84%. Estamos ganhando mais 1%. Estamos fazendo dever de casa. O Brasil está fazendo seu dever de casa. Está tornando cada vez a sua matriz mais renovável. Estamos chegando aqui, dados de ontem, né? Não renovável, 16,15%. E, por fim, comparando 2022 com 2023, nós tínhamos 23 mil empreendimentos de geração de energia em 2022, e esse ano nós já temos 24. Estamos colocando mais 1.000 empreendimentos. Fundamentalmente, de que matriz? Eólica, né? E, obviamente, solar fotovoltaica, que saiu de 3,7% para 5,40%. Essas são, basicamente, a grande quantidade, né, em termo numérico, não de potência, não de capacidade de geração de energia, mas em termos de número de empreendimentos, sim, é a maior quantidade. E a energia hidráulica está aí por volta de 55%. Pessoal, vocês veem tendência de construir novas grandes usinas hidrelétricas no país? Entendem que é um futuro próximo construir grandes usinas? Não é. O Ministério de Minas e Energia está com quase todos os seus estudos de viabilidade parados para grandes usinas, que, em especial, a maior parte do potencial hidrelétrico hoje brasileiro está na região da Amazônia. E hoje existe, né, muita restrição, apesar de que tecnicamente se resolve, principalmente o aspecto de formação de reservatório, de qualidade da água, é algo tecnicamente já muito bem resolvido. Os empreendimentos dos últimos 20 anos na Amazônia são empreendimentos de excelentes indicadores ambientais. Mas existe, obviamente, todo um contexto que não favorece novos grandes empreendimentos de energia hidráulica. Principalmente, deve sair muito mais a questão do eólico e do fotovoltaico. Então, a gente tem todo um patrimônio que responde por mais da metade da energia gerada nesse país, né? 55%, que são empreendimentos antigos, né? E que precisam ser garantidas a sua segurança, estabilidade, operacionalidade e funcionalidade para que esse país rode. É mais da metade da energia do país. É esse o patrimônio que a gente tem que gerir lá no nosso departamento. Está entendido isso? A Eletrobras trabalha no mundo inteiro. Aqui eu separei alguns países que a gente trabalha com empreendimentos, né? Aqui México,
Argentina, Yacyretá, perto de, inclusive é perto de Foz do Iguaçu, perto da fronteira, Portugal, Argélia, peguei um de cada continente, né? Continente asiático e Oceania. Asiático e Oceania. Então, a gente tem empreendimentos em vários locais do país. O que eu quis com isso comentar? Quis comentar que engenharia hidráulica brasileira é reconhecida no mundo inteiro. Os grandes empreendimentos de barragens hidrelétricas chineses são feitos com consultoria brasileira. A usina mais eficiente para geração de energia hidráulica no mundo é qual? Itaipu, binacional, engenharia brasileira. Então, a gente tem que se orgulhar desse patrimônio. Os caras que fizeram aquele empreendimento lá são as referências mundiais do empreendimento de geração. Claro que a gente vai conversar com todos os países do mundo sobre tecnologia, sobre avanços, sobre novos materiais, isso é razoável. Mas quando o brasileiro se pronuncia no setor hidráulico, principalmente hidrelétrico, ele não precisa ter o menor receio de falar que ele tem o domínio da tecnologia mundial de ponta com relação a esse tipo de empreendimento, que é a verdade. Os grandes empreendimentos mundiais e os mais eficientes, os mais bem resolvidos, são brasileiros. Aqui é Itaipu, né? Acabei citando Itaipu. Muito bem. Como é que funciona isso, então? Vamos para a parte prática, né? Quais são os passos que a gente segue normalmente para poder garantir a segurança e estabilidade dos empreendimentos hidrelétricos no país? Algo que permeia todas as etapas são ações sistematizadas. Precisa ter sistematização. Tem que estar... Tudo aquilo que é repetitivo tem que estar programado, tem que estar num software, tem que estar previsível. Aquilo que independe de tomada de decisão de engenharia tem que estar sistematizado. Então, todas as etapas estão sistematizadas. A gente trabalha com o que a gente chama de programa de manutenção. Programa é plurianual. Plano é anual. Então, o programa daquela barragem, ele vai contemplar 10, 20 ou 30 anos, e os planos são desenvolvidos anualmente para a gente poder discutir orçamento, né? O orçamento é anual, então a gente discute em cima de um plano anual. Okay? Então, tudo que for sistematizado tem que ir para software. Segundo, as inspeções regulares, que a gente já tinha destacado para a gente, natural. Né? A legislação de barragem também obriga a gente a fazer inspeções regulares, no mínimo uma vez por ano, e, na maioria da Eletrobras, a gente faz duas vezes por ano. As inspeções são semestrais. Essas inspeções, juntamente com todo o sistema de monitoramento e auscultação, que são os equipamentos que medem parâmetros de engenharia que estão dentro dos empreendimentos, esse rol de dados vai me dar indicadores de comportamento. Então, eu tenho dados de equipamentos que estão lá instalados, monitorando. Eu tenho dados que foram utilizados, gerados pelas inspeções. Isso vai me gerar uma série de indicadores para eu poder trabalhar. Esses indicadores de comportamento precisam ser analisados. Uma parte vai para a inteligência de dados, a gente tem algumas ferramentas de deep learning, de inteligência artificial, por exemplo, para rodar em cima de fissuras, de barragem, isso já está muito contemplado. Mas a análise de engenharia é o carinha ali que mexe no computador. Depende muito da competência, da habilidade, da vivência. Isso aqui é muito ainda engenharia mesmo. Tá? Para poder fazer análise desses dados. E o mais importante, no meu ponto de vista, tomada de decisão no momento correto. Se você não define critério de priorização adequado, você pode não atender uma determinada solicitação, um determinado problema que uma barragem tenha no tempo correto. E isso, obviamente, impacta muito dependente da responsabilidade que o profissional tem e da tomada de atitude. Ele precisa tomar a decisão de fazer a intervenção. Porque, em muitos casos, isso interfere na operacionalidade do empreendimento. Interferir na operacionalidade mexe lá nos indicadores econômicos, né? Você vai produzir menos. Então, existe aí toda uma negociação que precisa ser feita. Mas, do nosso ponto de vista de engenharia, você precisa ser irredutível quando a tomada de decisão for em prol da segurança do empreendimento. Vou passar rapidamente sobre aqueles itens, né? Inspeções regulares. Hoje, o foco é, além das técnicas usuais, né, tradicionais, GPR, fazer ultrassom, pacometria, esclerometria, potencial de corrosão, resistividade elétrica, enfim, todos os ensaios usuais de engenharia diagnóstica, hoje o foco é muito em digitalização, business intelligence e
uma plataforma de BIM. A gente precisa ter visão global e rápida dessa informação. A informação precisa ser coletada aqui na usina, e na hora que eu pegar o sinal de celular, o gestor lá em Brasília ou no Rio de Janeiro tem que saber o que aconteceu. Eu não posso preencher um formulário em papel, passar no final do dia para alguém que vai jogar numa planilha do Excel, que no outro dia vai passar para uma terceira pessoa olhar aquilo ali, fazer um relatório que no final do mês vai chegar num relatório mensal de inspeção. Acabou isso, gente. Isso não existe mais em engenharia diagnóstica. Você não faz segurança de infraestrutura com essa velocidade de dados. O cara tem que estar com forms aqui na mão, no celular dele, ele está preenchendo, digitando, fazendo as fotografias, e a hora que ele pegar o sinal de celular, que nas nossas usinas, às vezes, no campo não tem sinal de celular, mas na hora que ele chegar no escritório, que ele pegar o sinal de celular, isso alimenta uma plataforma de BI com os indicadores que o gestor vai tomar a decisão. Se não for assim, não funciona. Muitas vezes, os problemas não te dão tempo para você fazer todo esse fluxo. Essa aqui é uma plataforma de BI. Então, hoje, a ANEEL e as empresas do sistema elétrico têm tudo isso formatado em plataformas de BI. Eu consigo chegar, por exemplo, aqui no sistema da Eletrobras e escolher qualquer uma. Furnas deve estar aqui. Cadê? Furnas está aqui. Ó. Posso escolher qualquer indicador. Eu entro lá, checo equipamento, dado, leitura, gráfico, de todos os equipamentos. Eu recebo no meu celular notificação de qualquer equipamento que registrou um dado fora dos parâmetros de controle. Todos aqueles equipamentos têm parâmetros de controle. Parâmetro de alerta, atenção e emergência. Eu cadastro lá 3 parâmetros. A hora que a leitura de dados me der um parâmetro fora desses indicadores, eu recebo aqui no celular uma notificação. Aí eu avalio, checo, ligo para o operador da usina, para ele poder me dizer o que é. Se ele precisar, ele vai lá no campo, olha o que é, avalia, manda uma foto para mim, para eu poder avaliar melhor o que está acontecendo. Uma série de gráficos, com mais diferentes comportamentos, eu posso cadastrar. Tudo já é referenciado. Eu preciso saber, a hora que eu clico numa estrutura, eu preciso saber como é que ela está. Por exemplo, essa aqui é uma estrutura que eu gosto muito. A usina de Marimbondo, divisa de São Paulo com Minas. Né? É uma usina que ela foi inaugurada, vocês conseguem ler aqui, ó, 1928, que maravilha, né? Cara, que maravilha. E a vida útil do projeto? Já foi pro saco, né? Tá operacional? Perfeitamente operacional. Garanto para vocês, as nossas usinas de 60, 70, 80 anos são as que menos me dão problemas estruturais comparado com as dos últimos 20 ou 30 anos. Esses caras de 50 anos de profissão eram bons, né? Esses caras que faziam esses negócios. Cara, concreto daqui vai fazer 100 anos, tem 95 anos de estrutura de concreto. Mal tinha cimento. Né? Método de dosagem, o Abrams modelou em 1919. Norma de concreto para dimensionar nem existia. E os caras fizeram. E está lá, funciona, não me dá problema. Um negócio fantástico. Tem até uma marcação lá da inundação de 1929 que chegou nesse ponto lá do pilar. Digitalização, né? Hoje a gente usa basicamente duas formas, né? VANT, né? O drone para as áreas externas, e as áreas internas, casa de força, algumas áreas que é difícil controlar voo, a gente faz com o scanner a laser. De maneira que eu consiga... Gente, hoje em dia também é assim, qualquer solução de tecnologia de segurança que você for usar, se não couber no seu celular, esquece. Não vai funcionar, não vai progredir. Tem que estar no seu celular. Eu tenho que estar aqui e receber uma notificação. Eu tenho que estar aqui, em qualquer lugar que eu estiver, eu preciso saber como é que a estrutura está. Se está guardado dentro de um servidor, com 1000 chaves, lá no computador, que eu tenho que entrar numa senha e está num local específico, fadado já a não funcionar. E isso, hoje em dia, tem que estar tudo no celular. Levantamentos, né? Desde borda de reservatório, a gente às vezes mapeia, checa, verifica, por exemplo, ocupação em área de APP. Definição de volumes, encostas, aterros, cortes para área de retrofit, modernização e ampliação de usinas, levantamentos topográficos. Hoje a gente só não consegue fazer, com a precisão necessária, o levantamento de deformação de crista de barragem. Hoje a gente ainda faz com topografia tradicional. Mas garanto para vocês que muito em breve a gente vai ter solução também para o aspecto estrutural. O resto do barramento é tudo já com levantamento com drone.
Aqui eu estou subindo lá na barragem de Mascarenhas de Moraes, Ibirecê. Não, Ibiraci, né? Ibiraci, Terra do Café, aqui em Minas também. Essa é uma usina fantástica também, que a gente fez um retrofit muito bacana nessa barragem. Essa aqui, ó. É uma barragem de concreto em duplo arco, fantástico. Década de 50, 53. Esse cara fazia uma parede dessa delgada para uma barragem com mais de 100 metros de altura. E não dá problema. Fantástico. O retrofit que a gente fez foi hidráulico, não foi estrutural. Aqui são os sistemas de vertedouros dessa mesma barragem. Mapeamento de fissuras. Hoje em dia, com uma ferramenta de Vant e um robozinho de inteligência artificial, você mapeia as fissuras com muita precisão. Então, isso hoje em dia funciona bem. Isso aqui é um mapeamento de fissura feito por inteligência artificial. Aqui é uma fissura de um vertedouro, ou melhor, isso aqui é uma junta, né, de dilatação. E aqui ela está com problema de corrosão, já tem um problema de expansão. Foi mapeado com inteligência artificial. Depois eu chego lá e vejo qual que é a origem, né? Ele me identifica que tem um problema. Se é corrosão, se é deformação excessiva, se é fluência, se é alguma outra origem, aí ainda precisa, né, que o profissional de engenharia atue. Espero que fique assim, né, por muito tempo, né? Porque a hora que a inteligência artificial já resolveu o problema, aí não sei o que eu vou fazer. Vou para casa e ficar observando. Essa é a usina. Essas são algumas imagens do modelo 3D da usina, que é muito pesado, eu não consegui rodar ele aí. Então, toda essa parte de escaneamento já foi feito, isso é uma rotina que hoje tem sido implementada dentro da Eletrobras. A termografia, enfim, as técnicas usuais de engenharia diagnósticas usa-se todas, obviamente, né? Além delas, algumas específicas do setor para monitoramento das estruturas. Com base nessa massa de dados, né, gerados por equipamentos que estão instalados na estrutura, complementados pelos dados coletados nas inspeções, a gente vai trabalhar com indicadores de comportamento, né? Monitoramento da parte, ó, esses indicadores, eles vêm de muitos dados que a gente monitora as fundações das barragens, a gente monitora túneis, escavações, que são muito comuns nos barramentos. Dados que vêm de controle de construção, aqui fluência de concreto, pista experimental de concreto compactado com rolo, ensaios de agressividade ambiental com ambiente saturado em cloreto, ou em gás carbônico, enfim, são alguns parâmetros que são monitorados, uma série de dados que vêm do comportamento estrutural, que foram coletados durante a execução, equipamentos, né? Piezômetros, inclinômetros, medidores de deformação, junta triortogonal, são uma série de equipamentos que estão todos colocados dentro da estrutura para que, com qual finalidade? E fornecer dados. Esses dados precisam virar informação. E a informação precisa subsidiar o engenheiro para tomar a decisão. Isso é o básico, né? Acelerômetros, hoje em dia, a gente tem muitos problemas, né? Aspectos hidrodinâmicos, em alguns empreendimentos da Eletrobras, no caso dos eólicos, a gente tem problemas aerodinâmicos, né? O excesso de vibração nas torres reduz a eficiência energética do gerador da nacelle. Então, a gente monitora, hoje em dia tem toda uma avaliação de comportamento dinâmico que é necessário, instalação de servoacelerômetros, colocação, monitoramento desses equipamentos, análise do sinal no domínio do tempo, sinal de aceleração no domínio do tempo, primeiro integral velocidade, segundo integral deslocamento, uma boa variável de engenharia, faço uma integração por série de Fourier desse sinal no domínio do tempo, jogo esse sinal para o domínio das frequências, identifico as frequências, as primeiras frequências naturais da estrutura para que eu possa fazer diagnóstico, saber se alguma das frequências que a estrutura está vibrando se aproxima das frequências naturais que ela tem como mais sensíveis. E com isso a gente evita problemas. Eu vou mostrar um case de problema dinâmico. Em alguns momentos, gente, pelo porte do empreendimento de barragem, a gente não consegue modelar. A análise numérica de empreendimento de barragem é diferente de um prédio, de uma ponte, que eu consigo modelar a estrutura toda em um software como o ANSYS, a DINA ou Diana. A gente não consegue, pela complexidade, né, o aspecto de todo o reservatório, hidrodinâmico, vertedouro, barragem, casa de força, é muito complexo. Então, normalmente, a gente faz por partes. Modela só o circuito hidráulico, modela o vertedouro, modela reservatório, barragem. A gente não consegue jogar no software só. Por exemplo, hoje a gente trabalha com o ANSYS, uma licença bem parruda do ANSYS. A gente faz o acesso lá de Goiânia, no Tupã, que é o supercomputador brasileiro, lá em Campinas, num cluster. Ainda assim, a gente não consegue rodar uma barragem inteira.
Então, a gente ainda tem limitação de software e de hardware para poder trabalhar. Mas a gente faz em partes. Bom, partes, bacana. Como é que eu integro isso tudo? Aí vem a boa e velha experimentação. Modelo reduzido. Não se abre mão hoje no país de um grande empreendimento de geração de você ter os modelos reduzidos. Por quê? Todo aquele modelo numérico que eu ajustei, modelei e tirei resultados, ele não vai para campo se não tiver validação experimental. Pelo contrário, depois que eu faço a experimentação, é que eu volto lá para o meu modelo e digo, ó, modelo, você se comporta desse jeito, porque isso aqui é a realidade. O modelo, eu ajusto as matrizes de rigidez, matriz de amortecimento, da forma que eu quiser. Então, a gente modela com base no comportamento verificado em modelo reduzido. Essa aqui é o modelo reduzido, ó, lembra da curvatura aqui? De Mascarenhas de Moraes, aqui na divisa de Minas. Não, não fica a divisa de Minas e São Paulo. No trecho ali de Ibiraci, o Rio Grande está só em Minas. Então, essa aqui é uma barragem exclusivamente mineira. O que, que a gente faz com todos esses dados? Análise, inteligência de dados, define critério de priorização para que eu possa fazer as intervenções. É que eu peguei um dado gráfico apenas, obviamente que eu peguei da usina de Furnas, né? Para a gente contextualizar bem, vocês conhecem bem a usina, e peguei algumas matérias desse ano, né? Aqui, olha, em 13 de janeiro, o vertedouro acho que foi aberto, né? 13 de janeiro, o vertedouro foi aberto, e nesse dia, lá no nosso sistema, ele estava com a cota 767,91. A cota máxima do reservatório de Furnas é 768. Estava 9 centímetros abaixo. Esses 9 centímetros, tudo monitorado, fez com que o controle da usina tomasse uma decisão. Abre o vertedouro. É óbvio. Dá para esperar o resultado do mês que vem? Não dá para esperar. Eu preciso tomar a decisão agora. 9 centímetros. Se não, galga a barragem. Risco de segurança. Eu preciso estar sabendo isso, olha, online. O equipamento tem que estar medido, calibrado, ajustado, gente capacitada para avaliar. E em, isso aqui foi esse ano, dia 13 de janeiro, aqui dia 6 do 4, atingiu 100%. Mas no, ó, nessa semana aí, isso aqui é dado de 16 do 11, eu peguei dessa semana. 764,9, 765. Nós estamos a 3 metros agora, atualmente nós estamos a 3 metros do nível máximo. Então não vai abrir vertedouro, não vai rolar, está numa operação normal. Eu peguei o histórico aqui, ó, desde do ano 2000, tudo monitorado. Ó, nível do reservatório, precipitação, eu tenho todos os dados da estrutura para avaliar e para tomar decisão. Tá? Com base em tudo isso, isso vai exatamente para um sistema de priorização, monto meus critérios de priorização, defino quem são as atividades que precisam ser executadas no curto, médio e longo prazo, e isso vai para um sistema de Power BI, onde eu tenho as atividades para cada uma das prioridades, atividade de rotina, construção, injeção, instrumentação, e eu vou monitorando as atividades para poder garantir que todas estão sendo executadas e tendo um bom resultado para garantir a segurança da estrutura. Tomada de decisão. Essa é a parte mais importante. Gente, não existe barragem. Anota isso. Guarda isso, pelo menos. Se tiver alguma coisa para vocês guardarem hoje da nossa conversa, guarda isso. Não existe barragem que morre de infarto fulminante. Não existe barragem que colapsa do dia para a noite. Isso não existe. Ela vai dar dezenas, centenas de sinais. Muitos sinais. Agora, a parte mais importante é tomar a decisão. Primeiro, eu preciso saber, tem alguém tomando conta dessa barragem? Tem equipamento medindo? Tem gente fazendo inspeção? Esses dados estão padronizados, organizados, disciplinados? Tem alguém que sabe interpretar esses dados? Porque também tem gente, não adianta você coletar dados e não ter inteligência de engenharia para poder analisar. Tudo bem, tem tudo isso. Cara, se não tiver aquela pecinha que manda fazer, vai dar acidente. Você vai ter problema sério. Não existe barragem que vá colapsar por infarto fulminante. São muitos os avisos que vão dar. A gente normalmente coleta todos eles e você define o momento correto, mais apropriado de fazer a intervenção. Esse aqui, olha, é a barragem que eu comentei para vocês ali, ó, Mascarenhas de Moraes, uma barragem de 1953, 70 anos. Fantástico. Sabe quantas intervenções estruturais já precisei fazer nela? Nenhuma. Nós fizemos uma hidráulica aqui, olha, por questão de mudança, como
Na época que ela foi construída, não existiam outras barragens a montante dela, como a usina de Furnas, por exemplo. Então, todo o regime hidráulico do Rio Grande foi mudado com as outras barragens. Então, revisões de projeto, revisão de análise hidráulico-hidrológica, fizeram com que a gente chegasse à conclusão de que poderia chegar uma vazão de cheia no reservatório de Mascarenhas de Moraes superior à capacidade de vertimento do vertedouro já construído, que hoje ele é o vertedouro principal. Então, foi modelado, numericamente, experimentalmente, um vertedouro complementar na margem esquerda do reservatório. E ele foi construído aqui, ó. Então, esse vertedouro aqui ele não faz parte do projeto original, ele atende um requisito de segurança, respeita a lei, garante a segurança do empreendimento para que a gente não tenha galgamento da barragem. E, curiosamente, desde que ele tinha sido executado, nossa amiga que está lá no controle, se eu tentar clicar nesse vídeo, eu acho que não vai dar certo. Isso. Esse vídeo é agora, desse ano, né? 2023, em fevereiro. Vertedouro complementar vertendo e o principal a toda. Sinal que os cálculos estavam corretos. Precisou abrir os dois. A vazão de fevereiro de 2023, realmente houve necessidade de solicitação dos dois vertedouros. Então, esse é um retrofit, uma modernização de barragem com finalidade de segurança, mas com uma perspectiva hidráulica. Outra barragem muito bacana também, para a gente ver um retrofit, uma modernização, essa é a barragem de Santo Antônio, no Rio Madeira, uma barragem da Amazônia, né? Ela já... Perdão... Aqui ela estava na fase final de construção. Ela tem uma casa de força nessa posição. Nessa ilha, que foi construída artificialmente, né? Tem umas secadeiras aqui, secadeira de montanha, secadeira de jusante. Nessa ilha foram construídas ainda duas casas de força. Aqui tem mais duas casas de força. Sistema de vertedouro principal, o maior do mundo. Só isso. O maior sistema de vertimento do mundo. 56 mil metros cúbicos por segundo passaram lá em 2012. Tem noção do que é 52 mil metros cúbicos por segundo? Pesquisa aí quanto que é a vazão das cataratas do Iguaçu e compara com 56 mil metros cúbicos por segundo. Tem o vertedouro principal e tem o vertedouro complementar. Aqui são 15 vãos. Achou aí o número, a vazão do Iguaçu? Acha aí e me comenta. O quê? Você está assustada? Não é para assustar, é para ficar tranquila. Funciona maravilhosamente bem. Ah, com a quantidade. É impressionante. Depois vocês olhem o número aí. Cadê o reservatório da usina? Não tem. É a usina Fio d'Água. Tem 13,7 metros de altura só. O desnível entre montante e jusante não chega a 10 metros. Solução técnica? Tem. O rio tá sempre correndo na calha. Não interfere no meio ambiente, não tem área inundada. Questão da biota e de transporte de madeira. Né? O Rio Madeira tem esse nome exatamente porque ele transporta muita madeira. Nos períodos de cheia, ele invade as margens e transporta muita madeira. Aí aqui, ó, bem nessa lateral aqui, tem um vertedouro de troncos e tem, nessa ilha aqui, uma serpentina para passagem de peixe. Então, assim, cuidados, soluções de engenharia. Acharam quanto que é a vazão? 10 mil, pois é, isso aqui dá quase seis rios Paraná em período de cheia. É muita água. E aí você pensa, gente, não tem milagre nisso, né? Quanto maior a força da natureza que você precisa negociar, que você precisa equilibrar, né? Engenheiro é muito isso, né? Engenheiro tem a capacidade de gerar equilíbrio, né? A gente busca o equilíbrio, estático de preferência, né? Mas às vezes dinâmico. Quanto maior a força da natureza que você precisa equilibrar, maior o porte da estrutura que você vai ter. Maior as forças, as tensões que você vai precisar equilibrar. Nesse caso, elas são relativamente significativas. Problema. Capital do estado de Rondônia, Porto Velho. Está a 4 quilômetros da usina. Qualquer coisa que de operação da usina impacta na capital do estado. Se você verte demais, inunda a cidade. Se você não verte, você prejudica a navegação nos portos do estado. Então, operação muito sensível. Impactos na comunidade, na sociedade, extremamente relevantes. Né? A capital está bem ali. Ó. E a gente tinha esse tipo de comportamento no vertedouro.
ressalto hidráulico acontecendo dentro do vertedouro, o que é inadequado do ponto de vista hidrológico e hidráulico. Ressalto muito turbulento, número de Reynolds acima de 5 mil, extremamente turbulento. Esses trechos aqui, gente, entre os pilares, aqui ó, lembra? Essa subida aqui lembra aquele problema que teve lá na passarela do Rio de Janeiro, né? Timaia? Foi o nome da passarela? Timaia. Isso aqui é semelhante, é claro que a inércia aqui é muito maior, mas aqui também são... Isso aqui é uma ponte de jusante, com vãos biapoiados em vigas pré-moldadas. Também não tem nenhum resistente à tração, a esforço de baixo para cima. Então também isso era um problema. Turbulência muito grande, problemas de erosão na bacia de dissipação. Aqui ó, já estava erodindo aqui o septo de jusante. Esse ressalto em condições recomendadas, ele deveria ocorrer lá jusante, ó, aqui na frente, na bacia de dissipação. Então a gente precisou reavaliar isso aqui. A usina estava em operação, isso é um problema, movimentação dinâmica, né? Então você vê as juntas de dilatação movimentando demais. Você imagina o porte de uma estrutura de uma hidrelétrica vibrar desse jeito, é um comportamento que a gente precisou resolver, né? Monitoramento dinâmico, né? Vamos avaliar, vamos analisar o comportamento para ver se esse nível de vibração e as frequências que ela está vibrando estão próximas de alguma frequência natural da estrutura. Antes de eu ir para cá, pessoal, soluções tradicionais da engenharia para esse tipo de situação, né? Nós temos um problema de desempenho dinâmico. Ou eu preciso mexer na matriz de massa, eu preciso mexer na matriz de inércia, ou na matriz de amortecimento, né? Ponte Rio-Niterói, por exemplo, vocês sabem que ela tem um sistema de amortecimento lá, né? Sistema massa-mola. Então lá, o comportamento inadequado dinâmico daquela ponte foi resolvido mexendo na matriz de amortecimento da estrutura. O que, que seria aqui? Talvez eu colocar ali uns amortecedores naqueles pilares de vertedouro. Cara, aquela largura daquele pilar é 20 metros. A largura do pilar tem 5 metros de concreto armado. Tem que ser um baita do amortecedor para segurar o movimento do negócio desse. Complicado, quase inviável. Vamos mexer na matriz de inércia. Cara, modo de elasticidade, muito difícil você mexer. Mas eu poderia mexer na rigidez da estrutura, né? Poderia, por exemplo, travar lateralmente os pilares longitudinais do vertedouro. E adequadamente dimensionado, eu poderia segurar o efeito de vibração. Daria umas vigas parrudinhas também, não? Complicado. Enfim, as soluções mais usuais de mexer no comportamento dinâmico, elas eram bastante desafiadoras. E a gente foi, então, buscar um passo antes. Bom, ao invés da gente resolver o efeito do problema, que era a vibração inadequada, será que a gente consegue mexer nas causas, que é o comportamento hidráulico inadequado? Será que eu consigo baixar o número de Reynolds desse vertedouro numa adequação do plano de manobra de comporta, do plano de vazão da estrutura, da barragem, para que eu pudesse trabalhar numa faixa mais adequada? É possível. Numericamente, dava um trabalho danado. Eu só conseguia modelar vão por vão do vertedouro. Então a gente foi no modelo reduzido da barragem. Essa barragem tem um modelo reduzido lá no Rio de Janeiro. Esse aí é a configuração original, prevista em projeto. Vocês observam que o ressalto hidráulico está acontecendo realmente dentro do vertedouro, dentro da calha. Isso traz uma série de problemas para a estrutura, vibração, fadiga, desgaste prematuro do concreto, desgaste da rocha da bacia de dissipação logo a jusante. Aqui o vertedouro complementar, aquele de três vãos. Também ressalto hidráulico acontecendo dentro, né? Então a gente pode observar que é um comportamento inadequado, mas reflete perfeitamente o que a gente via em campo. E aí, calculadora, né, remodelar quais seriam os planos de manobra, a abertura de manobra e a posição de abertura das comportas, que me gerasse um fluxo laminar, com o número de Reynolds abaixo de 2.000. Então a gente começou a testar, vocês observam aqui, ó, que o ressalto aqui está quase saindo já da calha do vertedouro. Aqui ó, ele começou a jogar um pouco mais para fora, já não está lá no meio da calha, e aqui ele já foi para a borda já.
Então a gente começou a fazer uma série de estudos hidráulicos em modelo reduzido, reproduziu isso em modelo numérico, para que a gente pudesse ter soluções. Aqui, ó, já foi embora, né? Só que ao sair da calha do vertedouro, eu jogo toda essa turbulência, toda essa energia para o início da calha e da bacia de dissipação, o que requer melhorias, né? Reforços. Eu vou precisar fazer isso. Modelo numérico, deixa eu ver se eu consigo rodar aqui. Não apareceu aqui. Bom, mas eu tenho um videozinho aqui dos modelos que a gente rodou. Modelo de fluidodinâmica computacional, resposta transiente, trabalhando com esse fluxo. Aqui, olha, a gente está trabalhando nessa primeira modelagem, modelo de número 100, altura de 5 metros, eu não consigo ler a vazão. E vocês observam o fluxo ainda acontecendo aqui, o nível de vibração, a gente capturou o sinal de vibração, aqui uma aproximação do modelo, né? E a gente foi fazendo diversas modelagens de acordo com aquilo que era possível fazer no plano de operação e manobra que a usina poderia executar. Condição 101, vocês observam que agora o movimento, né, de vibração está muito mais intensificado. O movimento é típico, tá? Que a gente chama de movimento de embandeiramento. O que é o movimento de embandeiramento? É como uma bandeira, né? A água, no caso, a mesma coisa acontece para o esforço hidrodinâmico. Mas o esforço aerodinâmico, a hora que o ar passa pela bandeira, a bandeira se posiciona paralelo ao fluxo, mas ela vibra transversal. Ela não se movimenta no fluxo, na direção do fluxo. As estruturas hidrodinâmicas se comportam da mesma forma. Então, ela vibra transversalmente, o que impacta na ponte, né? A gente tem uma ponte ali ligando os pilares, o que poderia, inclusive, gerar problema de fadiga e de ruína daquela ponte. A gente foi testando vários modelos para poder identificar os planos de manobra mais adequados. Resumindo, né, o nosso modelo, a gente usou tanto o modelo de CFD como o modelo de casca, que a gente rodou no SAP, né, e chegou aqui as primeiras frequências naturais, aqui estão todas elas, mas as primeiras frequências naturais para diferentes modelos são muito próximas, e a gente precisava, obviamente, modelar um plano de comporta que não inserisse na estrutura frequência muito próxima dessas frequências naturais. Se eu acoplo frequência hidrodinâmica com a frequência natural da estrutura, eu tenho deformações excessivas, o que é extremamente desagradável, que era o que a gente estava observando na estrutura normal. Fizemos todos os testes em campo e adotamos o plano de manobra, que hoje é o que opera. A usina não tem mais esse problema. Só que aconteceu aquilo que a gente já previa. Jogou para fora da calha do vertedouro o ressalto hidráulico, muito enérgico, né, com muita energia, ele erodiu a bacia de dissipação. Então a gente precisou fechar depois ali a jusante do vertedouro, no período de seca, a gente teve uma janela de 60 dias só, do Rio Madeira, que o nível estava baixo, e toda a vazão do rio eu conseguia passar nas casas de força, não precisava do vertedouro. A gente teve 60 dias para poder abrir, limpar e fazer uma obra de reforço aqui a jusante do vertedouro. Que obra de reforço foi essa? Uma laje, problema parecido com o que o Ari colocou. Qual que era o principal desafio dessa laje? Flutuação, ela vai ficar submersa. E ela tinha tendência à flutuação, que a gente resolveu com chumbadores. A gente usou quase 4 mil chumbadores de aço fixados a uma profundidade que variou de 8 a 21 metros de profundidade para segurar essa laje no fundo do leito, porque ela tinha tendência à flutuação. Não escorregava, não tombava, mas flutuava. Então aqui, ó, fazendo a perfuração, né, para instalar os chumbadores, a gente usou em parte de Vidag, outra, de 32 mm, outra parte a gente usou CA50 de 32 mm, fixando os blocos de rocha que estavam soltos na bacia de dissipação, aqui as perfuratrizes trabalhando, o tamanho dos blocos, né? Que ali eu tenho 1,75, né? Então você vê ali, são blocos de mais de 2 metros, né? Da menor dimensão, né? A menor dimensão, então são blocos consideráveis. Tamanho disso aí, né? Está vendo aqui a operação? Este senhorzinho é esse pontinho aqui, ó. Complicado trabalhar num lugar desse, né? As dimensões são desafiadoras, o porte da estrutura é desafiador. Então, montar toda essa parte de recuperação, olha, deu bastante trabalho para o prazo que a gente tinha, né? Era uma janela hidráulica muito pequena. Fazendo as recuperações, reparos, com grout de 60 MPa com 24 horas. Aqui tem um videozinho do pessoal fazendo os cortes e reparos, né, limpeza e aplicação do grout, com consistência da IPEC, né, para poder ficar na vertical.
as complexidades, né, para a gente fazer limpeza e correção aqui da ogiva do vertedouro, todo o sistema de forma bastante complicado para a gente poder ter acesso a essa região da superfície Krieger. Montando forma, limpeza, montando forma. Aqui os chumbadores, acho que dá para ver aqui alguns pontos. Os chumbadores que estão segurando a armadura principal da laje. Concretagem sendo realizada, né? Aqui o pessoal lançando concreto. Aqui toda a parte de execução da concretagem. Aqui o pessoal já está acabando, fazendo acabamento, né? Aqui novamente, finalizando concretagem. E aqui a parte de reforço. Reforço igual a esse a gente está fazendo agora em Serra da Mesa, norte de Goiás, ampliando também. A laje vai ficar com 100 metros de comprimento, também de proteção de vertedouro. Via de regra, gente, as maiores demandas de retrofit e modernização que a gente tem hoje em dia tem sido o sistema de segurança de vertedouro. Porque os regimes hidráulicos têm mudado muito, né? Vocês têm visto isso na TV todo o tempo. Então, as vazões são maiores, num tempo de retorno muito rápido, e isso impacta fortemente a operação das usinas. Como é que a gente garante que elas vão continuar estáveis e seguras? Monitorando, acompanhando, planejando as intervenções, executando com agilidade, né? E óbvio, só para finalizar, destacar aquilo que eu falei para vocês, quem que é o ponto mais importante, a tomada de decisão, né? Notícia da semana passada, barragem aqui em Mariana foi evacuada, né? A jusante da barragem, uma barragem de mineração. Causa principal, né? Laudo foi elaborado pela consultoria em 2020. E só em 2023 esse laudo foi comunicado. Faltou aquela pecinha que tem noção de segurança, e pegar um laudo como esse que põe a estrutura em risco e comunicar. Por que que não foi comunicado logo? Porque hoje é regra da Lei de Segurança de Barragem. Colocou em atenção uma estrutura de barragem, você para a operação na hora. Pode ser uma mineradora, pode ser geração de energia. Quando a gente coloca interesse comercial à frente da segurança da estrutura e da segurança das pessoas, é aí que acontece as grandes catástrofes. Não vamos fazer isso, né? Recomendo fortemente que vocês não façam isso. Vamos colocar em primeiro lugar a técnica, a engenharia, a segurança das pessoas, da sociedade, do meio ambiente. E quando você tiver uma estrutura com problema, é para noticiar na hora, né? É para noticiar na hora, colocar lá no site do Ministério de Minas e Energia que aquela barragem precisa estar em atenção. Eu já fiz isso uma vez. Coloquei a barragem em atenção porque o cliente estava demorando para fazer a intervenção. Aí eu fui lá no Ministério, botei a barragem em atenção, eu era o responsável técnico. Na hora, o dinheiro apareceu, a solução foi dada, porque isso impacta até na bolsa de valores. O empreendimento do setor elétrico que tem uma barragem em atenção, os acionistas começam a ficar preocupados, né? Impacta no negócio. Quando impacta no negócio, a solução vem. Ok? Gente, brigadíssimo mais uma vez. Obrigado, Gabriel, pelo convite. Obrigado pelo CREA Minas, pela receptividade. E fico à disposição, né, junto com os nossos demais palestrantes, para conversar um pouquinho sobre esse aspecto de segurança de empreendimentos. Obrigadão. Nós agradecemos aí ao Ricardo Ferreira pela esclarecedora apresentação. Pedimos para que ele permaneça aqui no palco, Ricardo, por favor, que nós vamos convidar neste momento para retornar ao palco também os demais palestrantes, o engenheiro civil José Eduardo Aguiar e o engenheiro civil Ari de Paula Machado, para coordenar esse momento de interação, de perguntas, respostas. Nós convidamos o coordenador da Câmara Especializada de Engenharia Civil do CREA-MG, Gabriel Faria Nogueira. Passo para ele a palavra para a coordenação dos trabalhos a partir de agora. Primeiramente, agradecer aos três pelas brilhantes palestras. É muito conhecimento acumulado. Pessoal, vamos lá. Temos algumas perguntas. Quem tiver mais perguntas para fazer, por favor, só se manifestar, que o pessoal entrega o formulário para vocês preencherem, tá? Tem uma primeira, vamos lá. Maria da Glória para o professor Ari. Como é feita a bainha para laminados protendidos? O
laminado protendido, ele não usa bainha. Ele tem um sistema especial que é aderido à extremidade dele. Ele, inicialmente, ele é fixado mecanicamente na extremidade do elemento a ser protendido. E a outra extremidade é tracionada por um outro macaco. E quando chega a tensão necessária, ele novamente é preso mecanicamente. Então, geralmente esse laminado já é posicionado com a resina por trás. Então, enquanto, vamos dizer, a resina cura, você mantém as extremidades presas. Hoje existem procedimentos mais rápidos que permitem liberar esses equipamentos em 2-3 horas. Mas antigamente tinha que se esperar o tempo de cura da resina. Tá? Mas não usa a bainha, não. Vamos lá, pergunta do Anderson Lima. Também está direcionada ao professor Ari. No caso do prédio com reforço nos 20 pavimentos, foi realizada alguma intervenção na fundação? Olha, aquele projeto, ele, quando eu entrei no processo de reforço das vigas de transição, já havia sido feita a análise de fundação. A fundação estava adequada para as cargas. Só os pilares do nível acima da fundação é que não estavam com a ferragem ajustada. Então, nós tivemos que ajustar as ferragens, as armaduras, né? Mas a fundação já tinha sido verificada. Vai, temos outras perguntas. Aguiar, parabéns pela sua apresentação. Acredito que Gucci possui uma questão de subjetividade que depende do inspetor. Com sua experiência, qual a melhor maneira de diminuir isso? Muito obrigado. Bom, a pergunta ela é interessante, porque a parte de inspeção ela vai ser sempre sensitiva, vai depender do inspetor. Ele vai ter algumas ferramentas, alguns parâmetros, mas vai depender da experiência. Né? Eu tenho a impressão seguinte, se fizer uma inspeção e for lá eu e o Ari, nós vamos ter uma visão diferente do que for um engenheiro mais, ou um recém-formado, ou com pouco tempo de idade. Então, ela é sensitiva. Então, quanto mais experiência tiver o inspetor, mais referência, é melhor. Então, o Gucci, ele realmente é só uma referência e não pode passar disso. É só para te dar um caminho. Mas isso depende do inspetor. Não sei se a senhora respondeu a pergunta. Respondeu sim. Professor Aguiar, ainda no processo de inspeção de pontes e viadutos de Minas Gerais, citado pelo senhor, quantas ou qual o percentual de OAS reforçadas com fibras que o senhor cadastrou? Muito poucas. O Ari, que é o nosso papa em fibras, mas fibras é um negócio relativamente recente, essas pontes são mais antigas, então nós vamos ter muito reforço de fibras em áreas industriais, que está sendo utilizado mais, mas em pontes e viadutos ainda é raro encontrar. Concordo, pessoal? Um dos riscos do reforço com fibra apontado na bibliografia é a fragilidade ao fogo. O senhor tem conhecimento de algum colapso de estruturas reforçadas com CRFC submetido a incêndio, comprovadamente pela perda de aderência do reforço? Olha, especificamente uma fibra atingida por incêndio, por temperaturas excessivas, eu não tenho conhecimento de causa. Eu sei que, normalmente, quando se faz a avaliação de um projeto de reforço,
um dos problemas condicionantes é a temperatura e a proteção ao fogo. A fibra em si, ela resiste ao fogo. O que não resiste é a resina. O epóxi, ele tem um ponto de transição vítrea que, a partir daquele ponto, ele vai perdendo gradativamente a eficiência. O que se faz normalmente é que, quando se projeta uma estrutura que possa ser submetida a incêndios, a gente faz uma proteção prevendo um tempo de fogo. Ou seja, garantir que a estrutura esteja, não entre em colapso por um determinado tempo, para evitar danos, vamos dizer, tragédias, né? Mas, normalmente, as estruturas reforçadas com fibras de carbono não são adequadas a incêndio. Devem receber recobrimentos. Hoje tem recobrimentos que garantem isso, mas mesmo os recobrimentos também não são totalmente confiáveis. Eles atendem a determinada categoria de incêndio e, a partir de determinado tempo de incidência do calor, eles também entram em colapso. Então, é mais para garantir a ruína total da instalação em que foi aplicada a fibra de carbono. Deixa eu dar um testemunho aqui, se o Gabriel me permitir. Aqui em Belo Horizonte, nós fizemos um projeto de reforço de um determinado viaduto muito importante, com fibra de carbono, tanto embaixo como na laje, por cima. Só que, na hora do projeto, nós esquecemos que ela seria recapeada com asfalto. E o asfalto, alguma coisa em torno de 180 graus, o asfalto, quer dizer, não é nem incêndio, é temperatura. Então, nós tivemos que mudar o processo por causa da temperatura do asfalto. Então, é um problema mesmo. Pegando um gancho na sua... Quando foi feito o primeiro reforço do viaduto do BH Shopping, que também tinha uma aplicação de fibra sobre a laje, foi feita uma recomendação de se procurar trabalhar ao máximo de noite, em temperaturas baixas, e criou-se uma proteção térmica por sobre a fibra, tão imediatamente ela foi aplicada. Exatamente porque o revestimento depois era a CBU, né? Esse cuidado é necessário. E conheço um caso ao extremo. Foi aplicada uma fibra numa temperatura extremamente baixa, em Lima, no Peru, em Quito, no Equador. Eles aplicaram a fibra com a temperatura de 5 graus centígrados. O reforço foi todo ao chão. A resina não entrou em cura, em processo de cura. O inverso da metade. A resina, para quem não tem familiaridade, ela demora em torno de 8 horas para endurecer, dependendo da temperatura. Eu já tive um problema na Argentina também, num piso, nós tivemos que botar aquecedor de ambiente para ver se a diabo endurecia. É complicado, a resina é complicada. A questão da resina epóxi, ela tem muita particularidade, né? E ela é muito sensível a várias coisas. Umidade é uma delas. A gente agora, inclusive, estou executando um reforço com fibra de carbono, que é num cais de um estaleiro, e eu tenho que tomar muito cuidado com a umidade, porque não pode ter mais que 4% de umidade no substrato para poder fazer a aplicação, porque senão ela também não vai ter aderência. Exatamente, mas aí, por sorte, até hoje, o máximo foi 3%, então a gente está conseguindo executar ainda. Então, vamos lá, mais uma pergunta aqui. Ricardo, qual que é o tamanho da laje e o volume de concreto feito em 60 dias na obra? E se a obra atrasasse, se podia parar sem terminar? Bom, a primeira pergunta é, vamos lá, faz a conta aí para mim, por favor, mas ela tem 20 metros de largura, o vertedouro
São 15 vãos de 20 metros, 16 pilares de 5. Então, 16 de 5 dá 80 metros, 15 vãos de 20 dá mais 300, 380. 380 é a largura, comprimento de 20 metros, dá 7.600 metros quadrados. Tinha um metro médio de espessura, então 7.600 metros cúbicos de concreto. Essas obras de retrofit, modernização, intervenção e barragem, não tem plano B. Né? Por exemplo, essa lá de Serra da Mesa agora, a data para entregar o vertedor é dia 13 de dezembro. A última concretagem vai ser amanhã. A gente vai ter aí até o dia 13 de dezembro para tirar todo mundo da calha. Se não tirar todo mundo da calha, abre o vertedor e leva o que tiver lá. Espero que pessoas não, né? A mesma coisa lá, não tem alternativa. Né? Por questão de segurança, você vai ter que abrir o vertedor, porque a vazão e o nível do reservatório, eles são determinantes, são obrigatórios. Então, se você, porventura, tiver um atraso, o que vai acontecer, provavelmente, parte do seu serviço vai ser perdido, porque você vai ter que evacuar a área de jusante, sim. Então, não trabalhamos com plano B. Né? Até essa obra mesmo lá, agora de Serra da Mesa, está bem cravadinho, 13 de dezembro, todo mundo fora da calha, porque abre o vertedouro. Perfeito, vamos lá. Professor Ari, qual a sua opinião em relação à necessidade de reforço em função das revisões das normas? Exemplo, uma estrutura que foi projetada e construída na década de 80, se ela for avaliada em 2023, eu devo considerar as normas atuais, normas da época ou ambos? Se as normas atuais indicarem a necessidade de reforço e as normas da época não indicarem, como proceder? Considerando que a estrutura segue operando conforme foi projetada. Essa pergunta foi feita pelo Lucas da Gerdau. Olha, essa é a pergunta de US$ 1 milhão. Eu acho que porque a norma brasileira mudou, o edifício acalhaca não vai cair. Eu acho que aliás, é um dos grandes problemas que nós estamos tendo atualmente na nossa engenharia, é o engenheiro não contextualizar a época da construção e a norma da construção com a época atual e as normas atuais. Isso é um problema sério, porque tudo que foi feito de 1970 para... tudo que foi feito antes de 1976, de certa maneira, está condenado pelas novas normas. Ou com um desempenho prejudicado. Eu acho que a gente tem que ter muito bom senso nessa hora para fazer essa análise. Eu tenho tido a oportunidade de rever projetos antigos em que eu assumo a responsabilidade mesmo fora da norma, porque... Olha, eu vou citar um exemplo. Eu falei para vocês que nesse mês de dezembro nós vamos lançar um conjunto de livros de pretendidos. E eu atualizei o livro até o começo de novembro, até começo de outubro desse ano. No mês de outubro foi lançada a nova norma NBR 116-2023. Então, a série não é muito grande a mudança que houve, mas impacta em muita coisa. Então, você fala assim, mudou esse índice de avaliação, esse número. O que ele impacta, ele tem um fator de propagação enorme. Então, eu acho que o fato de um edifício ser analisado pela ótica das normas atuais, analisado o seu desempenho em relação ao que ele foi projetado antigamente, tem que ter muito bom senso e conhecimento. Você não pode simplesmente descartar alguma coisa por ele estar fora de norma. Eu acho que esse é um item que devia ser pensado com muito cuidado e talvez existir uma norma de avaliação disso,
porque senão nós vamos ficar. Nós vamos ficar sem pé para isso, porque pela NBR 6118 não passa, pela NBR 72 passa, pela FIP 90 não passa. Então, como é que nós vamos fazer? Né? Eu acho que tudo que foi feito atrás foi feito corretamente pela época que foi feito. Agora, se a gente tiver que fazer uma intervenção, eu acho que a intervenção da gente tem que se ajustar a recompor as capacidades previstas. Só isso. Se tiver fora de norma, desde que a gente recoloque a estrutura para funcionar como foi prevista, eu acho que não tinha que não tem isso da bomba estrutura porque está fora de norma. Bicho do Pitaco? Perfeito, claro. Eu sou pitaqueiro mesmo. Não, mas o debate é para todos. Ricardo, se quiser falar também, pode falar. O Ricardo falou e parabenizou as obras antigas, obras feitas em 1920, 30, 40, 50. E é bom que se diz que antigamente o cimento era muito grosso, era um cimento, era o CP1 que era muito grosso, era um cimento ruim. Então as obras antigamente usavam 500 quilos de cimento para fazer um metro cúbico, 500 quilos. A partir de 1980, com a chegada do Ari no mercado, passou para 375, 360. Então, os cimentos antigos duram mais por quê? Eram mais compactos. Exatamente porque o cimento era pior, mas o concreto era muito mais compacto. Ao tirar 150 kg do metro cúbico, ele continuava dando resistência, só que com mais vazios. Então, eles duram menos. Então, por isso que as obras antigas duram mais que as novas pela qualidade de cimento. Foi só um comentário. Olha, eu vou dizer uma coisa aqui. Possivelmente eu vou ser execrado, mas eu acho que nós desaprendemos a fazer concreto. Acho. Porque o concreto hoje é uma mistura de coisas, por exemplo, de fins. O concreto com escória. Você generaliza, né? Hoje não se consegue, pelas novas normas, aferir corretamente uma elasticidade no concreto. Você mandar para 5 laboratórios, vão aparecer com 5 valores diferentes de uma elasticidade. E nenhum deles bate com a NBR 6118. Hã? E nenhum deles bate com a NBR 6118, com as equações de previsão. Que é outro, todos superestimados. Não serve. É um negócio incrível. Mas o que o Aguiar colocou, essa obra mesmo de Mascarenhas de Moraes, aqui em Ibiraci, é um negócio fantástico, né? Concreto de 100 anos, tem 95 anos. E eu fui levantar o histórico da obra, exatamente, um concreto de teor de cimento, Aguiar, muito alto, 40% de cinza volante, porque só existia o cimento clinker, né? O cimento era só clinker na época. Então, o cimento que hoje a gente chamaria de um CP1. Então, na época, os caras já tinham essa percepção que para esse tipo de barra de empreendimento, para dar durabilidade, para fechar, dar compacidade, baixar a permeabilidade, os caras meteram 40%, está lá no memorial da obra, ainda usava até o termo em inglês, né? Ó, 40% de fly ash. Aí, assim, você vai olhar e diz, cara, esse aqui é um baita de um cimento, um baita de um concreto, durável, não tem problema de erosão, de abrasão, nenhum problema de durabilidade típico. Eu só não consigo, assim, hoje, lá como é uma obra muito antiga, todos os meus pedidos para extrair testemunho da obra foram negados até hoje. Eu estou doido para extrair uns testemunhos, fazer ensaio mecânico, eu consigo fazer alguns pontos, por exemplo, profundidade de carbonatação, penetrabilidade de cloreto, baixíssimo. Concreto é extremamente fechado. Vai durar mais 100 anos? Provavelmente. Né? A gente só leva à frente um problema de modernização, de retrofit, de readequação de usina hidrelétrica, quando mudam os fatores de solicitação. Se mudar o cenário, aí realmente você precisa reavaliar se é necessário fazer alguma adequação. Agora, resguardadas as condições originais da hidrelétrica, a gente tem total certeza de que ela foi bem projetada e vai durar muito tempo, com as devidas manutenções, né, preditivas, preventivas e eventuais corretivas também. Perfeito. Vamos lá. Anderson Lima para Ricardo. Agora, em 2023, 3 cidades do Rio Grande do Sul passaram por inundações. Qual seria a causa, apesar dos monitoramentos? Houve registro de, talvez, não inundarem as plantações de aldeias indígenas.
os índices de chuvas foram altíssimos. Particularmente, eu acompanhei, né, lá a questão do Rio Grande do Sul. Eu faço parte do Comitê de Barragem do Rio Grande do Sul. Eu morei em Lajeado, que é uma das cidades que foi inundada, né, junto com outras duas ali, Forquetinha e... Esqueci agora o nome da outra. Naquele rio lá, que é o Rio das Antas, que deságua no Taquari. Lá tem 4 PCHs. Houve, no momento lá que aconteceu as inundações, um certo questionamento se as barragens tinham influenciado a questão da inundação. A barragem influenciou, sim, mas beneficamente, porque as barragens seguraram a onda de cheia o máximo que elas podiam, mas são barragens a fio d'água, não são barragens de grande reservatório, são PCHs, são barragens pequenas. Então, elas seguraram o máximo que foi possível no reservatório, e é óbvio, chegou no ponto de que, por questão de segurança, ela precisa verter, e no caso lá, nem tem comporta. Até houve um comentário muito negativo de um jornalista, falando que as barragens abriram as comportas e por isso inundou. As barragens não têm comporta. Lá, as barragens são de vertedouro de soleira livre. A própria barragem, que é de concreto, chegou no nível, ela passa por cima. Então, não tem nem como você controlar o momento de você verter. O que aconteceu lá foi aquilo que eu comentei um pouquinho antes. A cheia desse ano ultrapassou a deca milenar. Ultrapassou a máxima prevista em projeto. Então, foi uma cheia excepcional. E agora o maior problema, isso a gente discutiu até com o CREA lá do Rio Grande do Sul, o maior problema foi aquela última etapa lá, a tomada de atitude. Porque no dia anterior, 10 horas da manhã, os equipamentos de monitoramento das barragens já tinham avisado para todo mundo, dado público, que a cheia máxima histórica ia ser ultrapassada no dia seguinte. Então faltou alguém tomar a decisão e dizer assim, olha, tem que evacuar as cidades, tem que tirar as pessoas da mancha de inundação da barragem, isso é tudo conhecido. Então faltou gestor público, defesa civil, polícia militar, tomar as decisões que deveriam ser tomadas. Não tomaram, esperaram, pagaram para ver, e aí aconteceu da gente ver aquelas cenas lamentáveis de pessoas sendo resgatadas em cima do telhado. Aquilo ali era evitável. Não era evitável o nível que chegou o rio, porque a cheia foi excepcional. As pessoas sofrerem, gente morrer, e o dano que foi causado à sociedade, aquilo era previsível com mais de um dia de antecedência, precisava ter sido estartado o que a gente chama de plano de ação de emergência, evacuaram todo mundo. Ali foi falta de gestão, aquele último passinho ali, tomar a decisão e fazer as pessoas saírem, porque o risco era iminente. Perfeito, Ricardo, obrigado. Aguiar. Além das inspeções sensitivas, há métodos preditivos para realizar um plano de inspeção? Você pode repetir para mim, por favor? Além das inspeções sensitivas, há métodos preditivos para realizar um plano de inspeção? Sim. Vou dar o exemplo da terceira ponte de Vitória. Todo o plano de manutenção e o plano de inspeção é baseado na previsão de vida útil. Então, a gente examina detalhadamente todas as vigas, todos os pilares, determinamos a vida útil da estrutura, como está, tá certo? Então, nós vamos inspecionando e fazendo ensaios em função disso. E as recomendações para o cliente, no caso, a concessionária, lá a nossa meta era dotar toda a ponte, todos os elementos, com a vida útil mínima de 100 anos. A de projeto era 50. Então, para chegar em 100 anos, o que precisa ser feito? Onde é que eu tenho que proteger? Onde é que eu tenho que pintar? Então, são essas informações que te auxiliam, tá certo? Não ficar só na parte sensitiva do inspetor. Ele já vai para o campo, mas já orientado como está o elemento que ele está estudando. Perfeito, vamos lá. Próxima. Ricardo Ferreira, pergunta do Pierre. Em vertedouros, é utilizado rampa de lançamento? Preciso só entender o que é o... Pierre, comenta para mim o que é a rampa de lançamento. Imagina. Sim. Perfeito, perfeito. Esse aí é o end-seal, ou salto de esqui. Né? O end-seal é uma sobrelevação no final da calha do vertedouro.
exatamente para você lançar água para cima para que ela perca parte da energia, né? Então torna o ressalto menos turbulento e ele já cai ali na bacia de dissipação com menos energia. Em barragens, Pierre, com grande desnível, é a melhor solução, né? Você já tem um desnível grande, faz o endsil, a prolongação, joga a água para cima e isso dissipa parte da energia. O que hoje a gente não consegue fazer são as barragens a fio d'água, as barragens que não têm reservatório. Como não tem desnível, não tem como fazer endsil. Aí elas correm numa cara horizontal. Então, a geometria, por exemplo, de bacias muito planas, né, bacias como a bacia amazônica, você não tem, hoje é proibitivo você fazer reservatório. Então, como não tem reservatório, não tem desnível, aí o fundo da cara do vertedor acaba sendo plano. Ok? Aguiar. Pergunta do Alejandro Besso Ortiz. Estou formando agora em engenharia civil. Qual a sugestão que você pode me falar para eu começar bem nessa área de patologias e reabilitação estrutural? Uai, temos um futuro colega, hein? Não, não é concorrente, não é colega, né? Essa é uma pergunta muito recorrente. Muitas pessoas têm o mesmo interesse, né? Essa área de patologia... Por que que ela surgiu? Surgiu em função de tanta porcaria que eles estão fazendo. As obras não estão durando, somente as novas. Então, tem que surgir o médico das estruturas de concreto para resolver os problemas que elas estão ocorrendo. E muitas escolas de engenharia, possivelmente a sua, não sei onde estudou, sequer tocam no assunto. As escolas de engenharia, de um modo geral, se dedicam muito à parte estrutural, cálculos estruturais, mas a nível de materiais, patologia... quanto tempo dura um cimento, quanto dura um concreto, como é que se desgasta o concreto, não é visto. Isso é muito ruim. Eu sou professor de especialização, né? De pessoas exatamente que têm esse interesse de trabalhar nessa área. Existem alguns cursos de especialização, está aqui o IDD, que é um dos melhores institutos para isso. Então, acho que é fazer curso de especialização, né? É uma ideia muito interessante, né? Eu mesmo, diante de tantas pessoas me pediram o curso que eu os dava, no final do ano vou ter uma plataforma digital, nós vamos botar lá um curso exatamente para quem quiser ter o interesse. Mas hoje, procurar o IDD, por exemplo, é a melhor solução que pode ter, porque você vai aprender com os melhores professores, tirar essa deficiência que as escolas deviam dar. Sucesso. Como patologista. Isso aí. Vamos lá, mais uma pergunta. Ricardo, como estancar e detectar manifestações patológicas causadas por reação álcool e agregado em barragem de concreto em condição submerso? Essa vai para todos aí, quase. A gente tem dois cenários, né? Hoje em dia a gente tem previsão e correção. Do ponto de vista de correção, é mais ou menos a pergunta que o Ari falou, né? A pergunta de $1 milhão. Já se tentou várias metodologias, eu tenho amigos que fizeram mestrado, doutorado, pós-doutorado. Até agora não existe nenhum mecanismo de recuperação eficiente para reação ao agregado. Já tentaram o lítio, uma série de outros produtos. Então, parar a reação, você não vai parar, reduzir, muito provavelmente só com a retirada da umidade. Mas o caso específico é submerso, então você vai ter umidade. Estrutura já com problema, você não vai ter como reverter. Por enquanto, a gente não tem solução técnica para isso. Vai monitorar, mas tem um ponto positivo. Em novas estruturas, cara, aí não tem jeito, né? Hoje a gente tem uma série de normalizações para testar os materiais antes da aplicação, antes da construção e durante a execução, para que você tome as medidas necessárias para evitar o surgimento da reatividade. Cara, eu não conheço nenhuma barragem de grande porte que a gente tenha trabalhado que o material não era reativo. Então, trabalhar com material reativo não é limitante para você fazer uma estrutura durável. O material vai ser reativo. Bom, você vai partir para inibir a reação. Uma adição mineral, uma série de técnicas que você vai usar, estudar o percentual, a quantidade, levar para o laboratório e você vai inibir a reação. Hoje é um problema evitável, não é admissível hoje você construir uma estrutura de grande porte e me dizer que daqui a 10 anos você teve problema de reação ao cara agregado, porque é evitável. Para as estruturas que já estão com a manifestação instalada, nós temos várias na Eletrobras. Eu tenho várias, eu não vou citar o nome só para não ficar marcado, né? Mas a gente tem várias. Eu monitoro, sou responsável técnico por algumas delas. Sabe quantas delas já teve problema estrutural por reação ao cara agregado?
Nenhuma. Etringita tardia? Zero. Então, não é para fazer alarme, não é para fazer alarde. Se vocês procurarem na bibliografia, absolutamente nenhuma estrutura de relevância chegou a colapso por reação ao carregado ou etringita tardia. Existe o problema é monitorado, é acompanhado, eu tenho medidor de junta triortogonal em cima da fissura que foi mapeada por reação ao carregado. Toda vez que eu vou lá, eu coleto escorrendo gel de reação ao carregado. Impacto estrutural? Nenhum. Zero. Nem o modo de elasticidade do concreto não mudou. Resistência à compressão? Muito maior do que a do controle tecnológico da época da obra. Não é para assustar. Se tiver, monitora, acompanha, não vai dando... Tem gente que é terrorista, né? A gente tem umas pessoas aí no mercado que são cavaleiro do apocalipse. Identificou uma reação carregada, uma etringita tardia, condena a estrutura. Isso não é verdade, porque eu monitoro várias delas há muitos anos. Pitaco? Por favor, vamos lá. Nós temos vários clientes, principalmente na área ferroviária, que têm estruturas afetadas por reação ao carregado. E no Brasil, nós temos muita tecnologia para diagnosticar o RAA, mas muito pouca coisa sobre o prognóstico da obra, né? Então, eu fui fazer meu pós-doutorado no Canadá, que é um centro de excelência sobre isso. O Canadá é um país continental feito nosso e as rochas são muito reativas, a maioria são reativas. Então, eu procurei um grupo de Ottawa para poder exatamente entender e trazer para o Brasil algumas técnicas a nível do prognóstico, o que fazer, como é que está, porque é um processo expansivo, dura anos. Então, em que etapa está esse processo? Uma hora ele vai parar, mas 20 anos, 30 anos. Então, nós estamos exatamente nesse processo. Estamos fazendo alguns projetos pilotos sobre isso aí. Mas o que eu queria só... O meu pitaco é o seguinte. Quando eu fui ao Canadá, eu achava que o RAA era um câncer. Um câncer que um dia vai matar a estrutura. Estudando com especialistas, conversando, hoje eu mudei o meu conceito. Falando em termos de medicina, o RAA, uma estrutura afetada por RAA, é uma estrutura que tem AIDS. Ninguém morre. É uma doença perigosa, mas ninguém morre mais de AIDS. Que você vai monitorando, você vai fazendo uma gestão disso. Então, só colaborando com o que o Ricardo falou, ele falou, uma estrutura com RAA, você tem que fazer uma gestão dela, porque ela tem RAA, mas não quer dizer que ela vai entrar em colapso, não. É só um pitaco. Perfeito. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta que não tenha sido feita. Só para registrar, pessoal, tivemos aqui aproximadamente 400 pessoas no online e mais o nosso público aqui presente. Estava na casa de 70, quase 100 pessoas aqui, né? Um bom número, né? Parabéns a vocês. Tem mais alguma pergunta, gente? Deluca, teve mais alguma aí no online? Eu posso fazer pergunta? Claro. É para o Ricardo. Você me mostrou uma foto de um reparo. Você falou que está usando um grout com 60 MPa. Na superfície dos vertedouros, que tem um desgaste grande, é esse mesmo material que você usa? A gente tem feito algumas, por exemplo, até aqui no, nas usinas aqui do Rio Grande, as mais antigas elas têm problema de desgaste superficial por abrasão e erosão da calha do vertedouro. Hoje, o que a gente tem feito é usar do grout. A gente tem conseguido durabilidade, Aguiar, da ordem de uns 10, 15 anos. A gente tem... Não dura muito mais do que isso, porque, por mais que a gente capriche na aderência, prepare uma ponte de aderência, a solicitação do vertedouro acaba retirando esse material. Mas a gente tem usado alguns grouts que a gente mesmo prepara, e outros comerciais, principalmente com a adição de alguma fibra inorgânica para poder ajudar na composição. Mas é um problema que entra praticamente na recuperação periódica, porque é muito difícil segurar o esforço hidráulico que acontece. Pessoal, então, vamos chegando aqui ao fim das... Não havendo mais perguntas, vamos chegando ao fim da nossa parte da manhã. Teremos mais continuidade do evento na parte da tarde. Eu agradeço imensamente a participação de todos vocês. É isso que a gente busca, né? Muita pergunta, tentar esclarecer, porque
vem muita informação, a gente não consegue absorver tudo, com certeza, mas é gratificante ver que vocês participaram e ter a palestra de vocês aqui, ter vocês conosco e a palestra de vocês. Tá? Então, agradeço muito. E antes de encerrar, só queria entregar uma leve, pequena demonstração de carinho pela vinda de vocês aqui. Nós agradecemos ao engenheiro Ricardo Ferreira, engenheiro José Eduardo Aguiar, engenheiro Ari de Paula Machado, nossos palestrantes, recebendo aí do Gabriel as lembranças que marcam aí a participação deles, demonstram a gratidão do CREA pela presença deles e a participação deles no nosso seminário. Nós agradecemos também ao Gabriel Faria Nogueira, que é o coordenador da Câmara Especializada de Engenharia Civil do CREA-MG. Agradecemos a cada uma, pela participação até agora. Agradecemos ao pessoal que está nos acompanhando online, agradecemos pelas perguntas, e a gente vai ter esse intervalo agora para o almoço, e nós retomaremos as atividades, bem, diferentemente de ontem. Muita atenção, hoje o retorno das atividades aqui do seminário é às 15 horas. Portanto, às 15 horas a gente está de volta, a gente retoma as atividades do nosso seminário. Um bom apetite a todos e a todas, e até às 15. Valeu, gente.